Vamos renovar o ambiente, dar uma cor nova, deixar a sua casa ou escritório mais bonito. Chega de parede descascada, de cor apagada e sem graça. A R Cor Tintas tem uma infinidade de cores, texturas, grafiatos, resinas para dar aquela cara nova. Nós fabricamos a cor que desejar e também trabalhamos com outras marcas. Coral, Brasilux, Souvenir, as principais do mercado. Nós funcionamos de segunda a sexta, das 7 às 17 horas e aos sábados, das 7h30 às 11h30. Venha na R Cor Tintas e escolha a sua. Rua Terlice Maria, 1831, no Manuel Taveira. O telefone é o 3362-9563 e 999-83-4069. Gráfica aqui na Gunter Hans é sinônimo de qualidade e bom preço em material gráfico. Do offset a livros, encadernações, banners, lonas, tudo que a sua empresa precisar. Então anota aí, sua empresa está precisando de material gráfico de qualidade? Paul Gráfica é o nome. Atendemos pessoas físicas e jurídicas. Os melhores equipamentos para a sua impressão estão aqui. Funcionamos de segunda a sexta, das 8 às 18 horas. Serviço bem feito é aqui na Paul Gráfica. Faça o seu orçamento. Avenida Gunter Hans, 3495, aqui no Aero Rancho. O telefone é o 996740523. Vaca make a better me. Believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Muito boa tarde para você, ligado na programação no youtube.com/operariotv. Seja muito bem-vindo, bem-vinda. Hoje o Operário começa sua trajetória em busca do bicampeonato. Fomos campeões o ano passado e vamos conseguir aí esse título, se Deus quiser, contra a equipe do Costa Rica em 2 jogos. O Operário traz o seu 13º título. Já desejando para você uma excelente tarde de domingão. Muito obrigado pela sua audiência. Você que está no nosso canal do YouTube, já participa com a gente aí, já manda sua mensagem no nosso chat, manda sua pergunta. O mais importante é você dar aquela moralzinha também, dar um like. Já se inscreve no canal, compartilha aí nos seus grupos de amigos. Às 15h30 a bola rola, às 15h30 a bola rola para a primeira partida da grande final do Sul Mato Grossense 2023. O Galo vem com algumas mudanças devido ao Tony Júnior, por exemplo, que recebeu o 3º cartão amarelo no jogo de semifinal lá em Dourados. E ao meu lado, Souza, o nosso grande Souza, trazendo a perspectiva dele para esse jogo. Vai ser um grande jogo. As duas equipes saíram do grupo A. O líder e o vice-líder estão se enfrentando. E essa partida, a primeira partida aqui no Jacques da Luz, é a grande final no próximo domingo, lá na cidade de Costa Rica. Souza, boa tarde para você, seja muito bem-vindo. Boa transmissão, meu parceiro. Boa tarde, Delina. Boa tarde a toda a torcida operariana que nos acompanha aí pela TV Operário no YouTube. Expectativa de um grande jogo, está uma tarde bonita aqui em Campo Grande. O gramado, assim, olhando de longe, parece que está muito bonito para a prática do futebol. Esperamos que o Operário faça uma grande partida hoje, possa reverter a vantagem que é da equipe do Costa Rica, né? Para poder jogar lá em Costa Rica um pouco mais tranquilo. As duas equipes vêm aí de uma hegemonia do futebol sul-mato-grossense nos últimos 2 anos. Em 2021, Costa Rica foi campeão e o Operário foi 3º colocado. Em 2022, no ano passado, o Operário inverteu, né? O Operário foi campeão e o Costa Rica 3º colocado. E agora já é bom que as duas equipes que são finalistas já têm um orçamento para o ano que vem da Copa do Brasil. Esse ano a Copa do Brasil pagou R$750 mil. Então o Operário já tem no mínimo essa verba aí para o ano que vem, para começar os trabalhos do ano que vem. Aí tem... O que está em jogo aqui a disputa? Além do campeonato estadual, está em disputa aí a vaga da Série D, que também tem um orçamento, e a vaga da Copa Verde. Então muito importante. Importante para o Operário, que vem no crescimento aí para se manter na ponta do futebol sul-mato-grossense.
Esse é o nosso Souza trazendo aí as suas primeiras impressões para esta grande final do Campeonato de Mato Grosso do Sul, edição 2023. Como o Souza falou, o Galo foi campeão ano passado, tenta o bicampeonato. Ô Souza, dando uma olhadinha aqui, daqui a pouquinho a gente vai mandar na tela aí a escalação do Operário do Costa Rica. A gente comentou no último jogo que nós transmitimos aqui, o jogo do Operário, o Operário contra a equipe do Novo, onde o Tony Júnior tomou aquele cartão amarelo bobo, tirando a camisa, né? E foi o segundo cartão amarelo dele na competição, e em Dourados, no último domingo, ele recebeu o terceiro cartão amarelo e vai fazer falta hoje para a equipe do Operário. Eu estou vendo aqui o esboço da escalação aqui do Celso Rodrigues, o substituto natural aí, caindo pelas pontas, seria mesmo o Kaique ou não? Número 11, Kaique, ele vai conseguir fazer essa função pelos extremos aí, como faz o Tony Júnior pela ponta? Ah, o Tony Júnior, a gente até comentou que aquele amarelo poderia fazer falta pro Tony Júnior. Para mim é o jogador, assim, a referência do Operário no comando do ataque. Tem 7 gols no campeonato. Eu acho que pode fazer muita falta. Tomara que não faça, tomara que o pessoal que entrar no lugar dele aí consiga dar o mesmo. O Kaique vem numa crescente, né, Souza? O Kaique vem muito bem no ataque. Inclusive, naquele jogo lá, o Kaique se destacou e o Tony Júnior se destacou contra o Novo, né? Fazendo 3 gols. Então, pode ser que o Kaique dê conta do recado, mas o Tony Júnior estava muito bem no jogo. Imagina os dois jogando, né? Seria muito melhor. Verdade. Agora são 15 horas e 10 minutos. Lembrando que a bola rola às 15h30. Olha, você acompanhando a nossa transmissão, muito obrigado já pelo carinho. Já deixa o seu like, deixa a sua mensagem no nosso chat também. Ô, Endrigo, manda pro mundo, manda pro ar a escalação do Operário. Como vem o Galo para esta primeira partida contra a equipe do Costa Rica? Vale taça, vale o bicampeonato do Galo. E boa sorte pro Operário. O Operário que vem com 12, Samuel. O goleirão Samuel que barrou o goleiro Vitor e está fazendo aí uma grande sequência de campeonato. Número 12 é Samuel, número 2 é o Marlon, número 3 é o Felipe Chaves, número 4 é o zagueirão Márcio Luiz, o nosso xerifão, capitão do time. Lateral esquerda, número 6, Hugo. No meio de campo, o volante número 5 é o Andrei Alba. A Buda, número 7, Fernandinho, 8. Na criação, o Juninho, número 10. No ataque, o Johnny, com a 9, esperança de gol da equipe do Operário. E o Kaique, com a número 11. O treinador é o Celso Rodrigues. Na escalação ali, me parece que o Kaique deve fazer essa função aí do Tony Júnior, caindo pelas beiradas aí, né, Souza? O ataque ali, parece que tem 4 no meio de campo, mas eu acho que o Fernandinho vai puxar um pouco o ataque ali, né? Aí o meio de campo vai ficar... Você acha que vai ficar o Abuda e o Alba, é isso? Abuda, o Alba e o Juninho fazendo a armação, né? Eu penso que o Fernandinho vai puxar mais pelo lado direito aqui, como ele estava fazendo no começo do campeonato. Para você acompanhando a nossa transmissão na cidade de Costa Rica, você que acompanha a nossa transmissão no canal do YouTube do Operário TV, um abraço pessoal de Costa Rica, você de Corumbá, você de Aquidauana, Dourados, aliás, parabéns à torcida do Dourados, domingo passado fez realmente uma grande festa lá no Douradão, estava falando com o Souza aqui, foram mais de 4 mil pagantes lá no Douradão, né, Souza? É verdade, 4.200 pagantes, uma festa muito bonita, a torcida compareceu, apoiou o Dourados e mesmo com a derrota eu vi muitos comentários lá que continuam apoiando a equipe, né? Isso é legal. Muito bem, Endrigo, vamos mandar para o mundo agora a escalação do Costa Rica, meu caro. Para você na tela, a escalação do Costa Rica. Goleiro Rodolfo, número 1, experiente goleiro Rodolfo. Lateral direito é o Léo Júnior, número 2. Na zaga são 3 zagueiros, número 3 Eliseu, número 13 João Vitor Teixeira e o número 17 o João Vitor Araújo. Na lateral direita, ou melhor, na lateral esquerda tem o Fabinho, Bruninho com a 7, o Fabinho tem a 6, o Bruninho tem a 7, Marinho é o 8, no ataque o Edson com a 9, o Jean com a 10 e o Luan Macaé com a número 21. Esse é o Costa Rica, que não tem mais o Cristiano, teve um problema ainda no começo do campeonato, se não me engano na quinta ou na sexta rodada, deixou o elenco, inclusive o técnico é o Finazzi, né? O Finazzi que jogou no Corinthians, o Corinthians da Série B, e esse time do Costa Rica, eu não sei se você já viu algum jogo do Costa Rica depois que mudou de técnico, meu caro Souza, mas já tem aí o dedo do Finazzi ou não? Eu vi fragmentos, né? Uma parte do jogo via vídeo, né?
do último domingo, quando em casa ele acabou perdendo para a equipe do Ivinhema por 1-0, né? Ganhou fora 1-0, ganhou em casa, jogava pela vantagem, acabou passando. Me parece que o time deu uma caída. O Ivinhema apertou até o final, né, Souza? Isso mesmo. Eu senti assim até em casa o Costa Rica jogando mais cauteloso, esperando o Ivinhema para jogar numa bola de contra-ataque. E foi assim, quem teve mais volume de jogo foi a equipe de Ivinhema. Acabou vencendo por 1-0, mas não levou. Então me parece que houve, oscilou um pouco aí com a entrada do Finazzi. O Cristiano era um grande centroavante, parece que ele jogou 5 partidas só e até agora é o artilheiro do campeonato. Então, e é o tá maior muito artilheiro do futebol sumatogrossense, né? Olha, você acompanhando a nossa transmissão, muito obrigado pelo carinho. Já se inscreva no canal, você que não é inscrito, youtube.com/operariotv. Ó, já dá aquela moralzinha aí, já se inscreve no canal, dá um like. Comece a participar no nosso chat também. Daqui a pouquinho já vamos mandar um alô para você que está acompanhando a nossa transmissão. Agradecer aos nossos patrocinadores, pessoal da Green Plaque, a Gazin com a gente também, a Delta Biocombustíveis, Sanesu, os nossos parceiros da Fundesporte, Governo do Estado de Mato Grosso do Sul, a Padaria Toscando, Instituto Moving, o CEIC com a gente também, Academia Performance, a Standard Hamburgueria com a gente também, a Pol Gráfica. Agradecer aos nossos apoiadores, do Operário, a Capital News, capitalnews.com.br, o site de notícias da capital de Mato Grosso do Sul, Marta Chaves Cake, seu bolo do seu jeito. Você pode fazer o pedido pelo telefone agora, viu? 67 99176-6683. Com a gente também o Reinaldo, o grande Reinaldo, toda a equipe lá da R Cortintas, Grafiato, Textura. Você lá você encontra toda a linha Latex também, trabalhando com as principais marcas do mercado. O telefone é o 67-3362-9563. O nosso querido Reinaldo deve estar no estádio aqui, deve estar aqui no Jacques da Luz, mas já mandando um abraço para toda a equipe lá da R Cortintas. Não temos aí os nossos caracteres dos árbitros, temos aí ou não, Rodrigo? Mas eu posso falar arbitragem? Maravilha, então. Vou falar arbitragem aí. Arbitragem do Augusto Domingos Ortega. Auxiliar número 1 é a Elita Márcia. Eu não sei se é Elita ou é Elita. Me desculpem se eu estiver falando o nome da Elita errado aí. Elita Márcia, auxiliar número 1. Auxiliar número 2, Luiz Fernando Viegas. E o quarto árbitro é o Everton Moreira. O que espera dessa arbitragem, hein, meu caro Souza? Você conhece o trabalho do Augusto Domingos? A arbitragem aqui de Campo Grande, né, do Mato Grosso do Sul, a arbitragem eu acho que não vem comprometendo, vem fazendo uma boa arbitragem no geral. Eu acho que vai dar conta do recado, o importante é que seja um grande jogo. A torcida está chegando, né? A gente está olhando aqui fora, aqui está tendo fila ainda, tomara que seja, a gente consiga botar um grande público no estádio e seja um grande jogo. Eu acho que a gente não vai ter problema nenhum com o juiz, não, vai ser uma grande arbitragem também. Tomara. Dizem que árbitro e goleiro você não elogia antes do jogo, né? Mas tomara, Deus te ouça, viu? As nossas câmeras buscando lá o outro lado da arquibancada lá, fazendo uma festa, a Garra Operariana já com a faixa, o esquadrão operariano também. Se o nosso câmera tiver condições aí de jogar um pouquinho mais para a direita, isso, para pegar o pessoal da esquadrão ali, isso, mais para a direita aí, perfeito. Aí a Garra Operariana, no take, no detalhe para você. Fazendo uma grande festa, a criançada fazendo uma grande festa. Eu acho que hoje teremos recorde de público aqui no Jacques da Luz, no Campeonato Sul-Mato-Grossense. Tivemos grande público aí na Copa do Brasil, foi o que o Souza falou, dando uma olhadinha aqui para fora. Temos ainda fila na bilheteria, aí tem a questão da segurança, a questão da revista. Mas hoje eu acho que vai ser recorde de público, Souza. É, do campeonato eu acho que não, a gente não consegue não. Mas eu digo aqui dos jogos do Operário no Jacques da Luz. Eu acho que com certeza passará, provavelmente passará de 2.000 pessoas. Isso, né? isso que eu tô falando. Na Copa do Brasil aqui no Jacques da Luz estava lotado também, né? Tivemos um grande público. O recorde acho que foi em Dourados, né, Souza? No final de semana passado, né? Eu acho que sim, 4.200 pessoas é um público excelente para o nosso futebol. Muito bem, já agradecendo a sua audiência, você dando aquela moral, dando aquele like no nosso canal do YouTube, youtube.com/operariotv. Olha, como eu não sou cofre para guardar segredo, um passarinho me contou, viu, Souza? Me contou
falta confirmar ainda, que talvez, com uma grande possibilidade, estaremos aqui com a nossa equipe também na Série D do Campeonato Brasileiro. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Pelo menos os jogos aí do Operário aqui em Campo Grande, acredito que faremos o trabalho aí, tá bom? Não precisa me cutucar não, Endrigo. Calma, não era pra falar, Endrigo. É, bicho, eu não sou cofre não, bicho, pra guardar segredo não. Um passarinho me contou, Souza, que vai dar certo. Eu como acredito muito em Deus e no trabalho, eu acho que já estamos nessa aí. Olha que coisa linda, que festa linda que faz. Agarra a Operariana lá do outro lado. Pediu pro nosso câmera pegar lá do outro lado lá. Agarra a Operariana fazendo uma grande festa. E que esse time possa corresponder em campo. E vem pra campo Operário. Vem pra campo Costa Rica. Como eu disse pro Souza aqui em off, o Galo todo de branco hoje. Eu particularmente gosto muito dessa camisa branca aí. Que possa trazer sorte, que o Operário possa fazer aí uma grande partida. E Deus queira também, Souza, que seja aquela determinação, aquela pegada contra o Novo, primeiro tempo principalmente, que o Operário já abriu 2-0 no comecinho do jogo, né? Pois é, foi um jogo fantástico no primeiro tempo. O Operário liquidou a fatura no primeiro tempo, fez 4 gols, poderia ter feito mais. Vamos torcer para que comece com todo esse embalo aí, consiga fazer um bom placar já no início do jogo, né? A torcida continua chegando, muito legal, está chegando aqui. Realmente parece que vamos ter um grande público. É, muito bom ver a torcida chegando no estádio aqui. E a torcida operariana lá, cor preta, as cores preta e branca lá, do lado de lá do estádio, né? Geralmente a gente não vê a torcida do Operário lá, né? Muito bonito mesmo. Muito bem. Olha, realmente dá para cravar, viu? Eu acho que hoje será o melhor público no Campeonato Estadual aqui no Jacques da Luz, nos Jogos do Galo, né? O bacana é que a gente vê muitas crianças, muitas mulheres, né? A criançada chegando com a camisa do Galo. E que a gente possa reviver essa grande emoção de ganhar mais um título sul-mato-grossense. Costa Rica é um time que fez uma grande campanha. Costa Rica de um lado, Dourados do outro, fizeram grandes campanhas, melhores que a do Galo. Mas o Galo nessa reta final mostrou a sua força, mostrou a força da sua camisa. Venceu Dourados aqui no Jacques da Luz por 2-1. E segurou Dourados lá em Dourados. Jogo 0-0 e o Operário está na grande final. Manda um abraço aí para o Cardial, acompanhando a nossa transmissão. Um abraço, Cardial. Obrigado pela sua audiência, pelo seu carinho de sempre. Você, a Solange, sempre acompanhando o nosso trabalho aí. Muito obrigado pelo carinho aí. Vem o Galo. Vem o Galo. Para cima deles, Galo. Vem o time mais tradicional de Mato Grosso do Sul. Entrando no gramado, juntamente com Costa Rica. Juntamente com o quarteto de arbitragem. No detalhe da imagem para você. As crianças marcando presenças, entrando com o time também. E que festa bonita que faz a torcida do Operário. Lá do outro lado, aqui também, nas cobertas. É uma sinergia muito, muito gostosa, que deixa a gente animado para que o Operário faça um grande jogo nesta tarde de domingão. É o Campeonato Sul-Mato-Grossense 2023. Cobrimos o Operário nessa campanha, chegando à grande final contra a equipe do Costa Rica. Faz a festa o torcedor operariano. O Operário entrando também, além dos mascotes ali, entrando também com os meninos da escolinha. Depois eu vou ver o nome da escolinha ali. Esse uniforme de preto e verde que tá no detalhe para você aí. Quem sabe futuros craques do Galo aí também. Faz uma grande festa a torcida operariana. Mostrando a tradição. A tradição do Operário. O maior campeão sul-mato-grossense. O Operário que tem aí também. Tem também um calendário até no final do ano com a Série D do Campeonato Brasileiro. E esse título é muito importante para que o Operário se anime ainda mais na competição nacional. Já participou da Copa do Brasil, da Copa Verde também. E agora teremos aí a execução do hino nacional brasileiro.
A execução do hino nacional brasileiro. Agora o hino de Mato Grosso do Sul. Da execução do hino de Mato Grosso do Sul, a execução do hino nacional. Vai rolar a bola no Jacques da Luz. Torcida do Operário já faz uma grande festa, vem junto. O Operário todo de branco, a equipe do Costa Rica com uniforme azul. É um azul marinho, bonito também o uniforme do Costa Rica. Agora essa camisa do Galo, branca, é linda. É linda demais da conta. Você participando com a gente aí, youtube.com/operariotv. Muito obrigado pela sua audiência. Mais uma vez o repeteco para você da equipe do Operário. Goleiro Samuel, número 12, número 2, Marlon. Na zaga, Felipe Chaves com a 3. Márcio Luiz com a 4 e Hugo com a 6 ao lateral esquerdo. No meio campo tem o Alba com a 5. O Abuda com a 7. Fernandinho com a 8. Juninho com a 10. O Johnny com a 9. E o Kaique, número 11. Souza, que festa bonita, hein, Souza? Tá legal, tá muito bacana mesmo, né? Essa camisa do Operário realmente é linda, linda, maravilhosa. E tá dando sorte, né, cara? Tem que continuar usando, né? Você falou da Copa do Campeonato Brasileiro, depois a gente vai até falar a chave do Operário. Será um campeonato com grandes equipes, né? Maringá, que venceu o Flamengo. Será uma... Ferroviária de Araraquara, Inter de Limeira. Será um grande campeonato aí pro Operário. Vai ser um mini paulistinha pro Operário, que ele vai pegar a Inter de Limeira, Ferroviária e tem mais um time de São Paulo, do interior de São Paulo. Se não me engano, é o 15 de Piracicaba? 15 de Piracicaba, 15 de Piracicaba, é isso aí. Tem mais a Patrocinense, se não me engano, o Craque, Cascavel e o Maringá. E o Maringá, isso. Chave dificílima, né? A gente vai ver equipes de grande nível aqui em Campo Grande. Muito bem, quase tudo pronto, as equipes já estão ali se posicionando, já são 15 horas e 28 minutos, torcida do Costa Rica também marcando presença aqui no Jacques da Luz, e que seja realmente uma grande partida de futebol, que o Operário vá para cima, assim como fez contra o Novo, assim como fez contra o Dourados, e consiga uma grande vantagem para o jogo de domingo que vem lá na cidade de Costa Rica. Você acompanha a nossa transmissão aqui no estádio, em todo o Mato Grosso do Sul. Você acompanhando a gente também em outros estados, em outros países. Torcedor do Operário espalhado por todo o planeta. Muito obrigado pela sua audiência. Teremos aí o nosso intervalo. O Endrigo e o Rodrigo trazendo para você aí as perguntas no chat. E principalmente a sua participação. Dê aquele like, viu? Compartilhe o vídeo aí. Já dá um like pra gente, dá uma moralzinha. Se inscreva no canal. É você ajudando a fortalecer também o canal do Operário no YouTube. youtube.com/operariotv. Dá uma passadinha rápida aqui também na equipe do Costa Rica. Goleirão Rodolfo é o número 1. Léo Júnior é o 2. Eliseu 3. O Vitor Teixeira é o número 13. O Vitor Araújo é o número 17. Número 6 é o Fabinho. Número 7 é o Bruninho. Número 8, Marinho. Número 9, Evangelista. Número 10, Jean. E o número 21 é o Luan Macaé.
esse Luan Macaé e também o jogador Bruninho deu muito trabalho na primeira fase do campeonato pro Operário aqui no Jax da Luz, né, Souza? Deu sim, são dois jogadores que jogam na frente, né, de muita velocidade. Inclusive o Macaé está substituindo hoje o Everton Tizil, que está suspenso, tá, por 3 cartão amarelo. Assim como na zaga, né, o zagueiro titular, que é o Luizão, está sendo substituído pelo Eliseu. Então tem desfalque aí também a equipe lá de Costa Rica. Quase tudo pronto, o Operário vai ficar do lado direito do seu vídeo. Costa Rica automaticamente todo de azul, lado esquerdo. Que o Galo possa fazer uma grande partida. Para você acompanhando a nossa transmissão, muito obrigado pela audiência. youtube.com/operariotv. Já agradecendo aí os nossos patrocinadores, pessoal da Green Plaque, a Gazin, a Delta Biocombustíveis, a Sanesul, nossos parceiros do governo do estado de Mato Grosso do Sul, a Fundesporte, a Padaria Toscando, com a gente também a Academia Performance, Instituto Moving, o CEIC com a gente também, a Standard, Hamburgueria, Pou Gráfica, a todos os apoiadores, colaboradores, patrocinadores. Muito obrigado pela confiança no nosso trabalho. E eu tenho certeza que vai ser uma grande jornada, um grande jogo. E que o Operário possa sair vencedor desta partida tão importante. A primeira da grande final do Sul Mato Grossense 2023. Ano passado o Operário foi campeão no hexagonal. Eu particularmente não gosto desse hexagonal. Prefiro assim esses mata-mata na reta final. Prefiro mais assim essa fórmula de campeonato. Não sei a sua opinião, Souza. Não, assim é legal, né? Quando a gente vê esse embate, as duas equipes no mata-mata, como foi contra o Dourados, como foi contra o Novo, né? São jogos assim muito, muito intenso, com muita motivação das equipes, né? E o outro campeonato, se você dispara na frente, praticamente acaba a graça do campeonato. E a emoção, né? Também, né? Isso, a emoção. Vai mexendo a bola a equipe do Costa Rica. Já são 15 horas e 32 minutos. Já temos aí 2 minutinhos de atraso para o início da partida, e vem chegando o torcedor, hein? Vem chegando o torcedor. Pra cima deles, Galo. Vai mexendo a bola o Costa Rica. O senhor Augusto Domingos Ortega tomando ali as últimas providências. E vai mexendo a bola a equipe do Costa Rica. Faz uma festa incrível a torcida do Operário, agarra operariano, esquadrão operário. Parabéns ao torcedor que tirou o domingão, almoçou mais cedo e se programou para vir aqui no Jax da Luz. Estou dando uma conferida aqui em relação à ambulância, a ambulância está ali. Policiamento também. Temos aí um atraso no início da partida de 3 minutos. Lado direito do seu vídeo, Galo. Lado esquerdo, Costa Rica. E nós temos aí no banco do Costa Rica o técnico Finazzi. Jogou no Corinthians, na Série B. Inclusive, o Corinthians fez um amistoso. Quando estava na Série B, era o Mano Menezes, o técnico. Se não me engano, foi contra o Ceni no Morenão. E o Finazzi estava jogando, se não me engano. Eu acho que é isso mesmo. Ele terminou a carreira, parece que jogando aqui no Misto de Cuiabá, quando o Misto tentou disputar a Série C, fazer um grande time, mas acabou não decolando. Teremos aí 1 minuto de silêncio. É o ano de homenagens ao eterno Rei Pelé. Autoriza o árbitro, mexe na bola o Costa Rica. Já tentava o lançamento lá na esquerda. Chegou o Fernandinho e cortou. Aí veio cortar ali o Fabinho. Subiu o Márcio. A Buda. Bobeou a Buda. Juninho. Tenta tocar a bola o Costa Rica. Fernandinho. Aí o Marinho, melhor dizendo. A bola está lá na esquerda. Fabinho. Aí veio bem ali o Felipe Chaves e cortou. Aí a primeira falta do jogo. Uma entrada mais dura ali em cima do Juninho. É falta para o Operário, a primeira da partida. Vem a torcida do Operário junto. Faz uma festa incrível aqui no Jax da Luz. Já agradecendo a sua audiência. youtube.com/operariotv. Se inscreva no canal. Aí tentava ali o Johnny. Bruninho. Vem o Bruninho. Cortou para o meio.
Já saiu lá na esquerda, esse é o Fabinho. Você identificando os jogadores do Costa Rica. Já recomeça com Teixeira, João Vitor Teixeira. Fabinho. Tem ali no meio Marinho. Prefere o lançamento no costado da zaga. Jean, vem o Jean. Aí vem na marcação o Alba. Jean tocou no meio. Olha o Costa Rica chegando com espaço. Bateu direto, ela subiu demais. Chegou batendo ali o Marinho, já levou, já chamou o Samuel ali. A zaga do Operário na responsabilidade. Deu muito espaço ali, Souza. O jogador ficou livre para bater, né? Chamou a atenção o Samuel, não pode acontecer isso. Primeiro ataque do time do interior. Fica ali conversando o Samuel. São os primeiros movimentos para você da primeira partida final do Sul Mato-Grossense 2023. Com quase 4 minutos. 0-0 no Jacques da Luz. Lembrando que a equipe do Costa Rica joga por 2 resultados iguais. O que isso significa? Vitória do Galo aqui. O Costa Rica, o Galo coloca aqui 4-0 no Costa Rica. Deus queira. Costa Rica, para ser campeão, tem que vencer o Galo por diferença de 4 gols. E não tem um gol qualificado, gol fora, né? Então 10-1 aqui. 9-0 lá, o Costa Rica é campeão. Costa Rica joga por 2 resultados iguais. Tá 0-0, Bruninho. Aí chegou bem ali na marcação. O Juninho cortou, ajudando a zaga. É o Johnny que chegou ali. Se mantém no ataque o Costa Rica. Esse é o Léo Júnior. Vem o Léo. Bruninho ali encosta. Tem também o Bruninho, tem ali o Jean. Tenta chegar o Costa Rica. Bruninho, Léo Júnior. Toca a bola o Costa Rica. Ele tentava o toque ali na esquerda. Na direção ali do Jean. É lateral para a equipe do Costa Rica. Se mantém no ataque. Jean. Vem a marcação do Alba. Ele e o Hugo. Aí bobeou o Jean. A bola se perde pela linha de fundo. É tiro de meta para o Operário. Tomou iniciativa do jogo o Costa Rica, Souza. O Operário até agora não conseguiu atacar, né? O Costa Rica, mesmo que não conseguiu, levou perigo apenas naquele chute, né? Mas se mantém no campo de ataque. Márcio Luiz, levantamento no comando para ninguém. Fabinho, vem o Fabinho. Ele tentava o toque ali na direção do Macaé, ela se perdeu pela linha lateral. Fabinho, que é o homem do gol da vitória do Costa Rica, naquela falta que ele cobrou maravilhosamente bem. Na primeira fase, vencendo a equipe do Operário por 1-0. Ele fez o gol aqui e fez lá também, tá? Fez 2 gols contra o Operário. Fabinho, lateral esquerdo. Vem o Operário, Fernandinho. Vem o Fernandinho pelo meio, olha o Galo chegando, cortou bem, tem o Hugo na esquerda, chega bem na cobertura, Eliezer. O Eliseu e cortou, melhor dizendo. Márcio Luiz. Abuda. Virou bem o Abuda, lá na direita. Esse é o Marlon, vem o Marlon. Recebe a marcação ali do Macaé, Marlon. Aí lateral para a equipe do Costa Rica, o auxiliar número 2 lá, o Luiz Fernando, eu não aguento isso aí. O auxiliar está em cima do lance, ele fica esperando o árbitro para onde que vai apontar. É verdade, é engraçado. É uma árbitro dependência, se é que existe esse termo aí, pelo amor de Deus. É uma situação constrangedora, né? O cara aguardar o juiz, né? Determinar o que tem que ser feito. Quase 5. Márcio Luiz, vamos Galo, para cima deles Galo. Felipe Chaves, vem o Felipe Chaves. Samuel. Vem um Operário, uma entrada mais dura, firme ali. Me parece o Macaé e pra mim falta pra cartão, Souza. Também achei. Não é possível. Começo de jogo, de repente o juiz não vai querer dar, né? Mas já poderia amarelar o jogador do Costa Rica, entrou pesado. Não, mas ali ele ia numa jogada sem necessidade ali, o carrinho. Já deu ali fez uma média já o árbitro da partida, o Augusto Domingos. Quero ver se aqui do outro lado ele vai fazer a mesma coisa. Vem levantamento para a área. Na bola parada, o Operário é forte. 5,5. Vem junto a torcida do Operário. Vem levantamento. Na bola ali o Alba. Pode ser um bom momento para o Operário na bola parada. Na área o Márcio Luiz. Alba, levantamento, segunda trave. Para ninguém, ela foi direto, muito forte. Se perdeu pela linha de fundo.
É só tiro de meta para o Costa Rica. O Operário ainda não entrou no jogo, né? O Operário precisa forçar um pouco mais, né? Para tentar chegar num resultado positivo. Adianta ali a marcação o Johnny e também o Kaique. Fabinho, tenta sair o Costa Rica. Fica ali o Fernandinho marcando de longe. Aí recomeçou a jogada. Teixeira. Eliseu. Aberto aqui na direita tem o Léo Júnior. Vem o Eliseu. Levantamento no costar da zaga. Márcio Luiz, o xerifão cortou mais uma. Vem o Hugo. Pra você, Hugo. Hugo. Ele tentava o lançamento ali na direção do Johnny e não deu certo. Alba. Lindo lance do Kaique. Abuda. Pediu, recebeu lá na direita o Marlon. Vem o Operário. Vem o Marlon. Fernandinho. Tem uma Buda do lado, prendeu o Fernandinho. Aí se fecha o Costa Rica, ele é obrigado a recomeçar a partida, recomeçar a jogada. Fernandinho, lançamento na esquerda. Se pegar uma boa, Hugo, dominou o Hugo com categoria. Vem o Hugo. Gingou pra lá, pra cá. Do lado tem o Kaique, vai passar o Kaique, Hugo. Preferiu atrás, Alba, cabe o tiro. Alba, levantamento, segura na trave, pintou o gol, passa pelo Johnny. Tropeçou ali o zagueirão, o Teixeira. Olha, eu vi o Johnny colocando essa bola lá dentro agora, viu, meu caro Souza? Primeira boa jogada do Operário, a bola aqui com o Hugo tocou para trás, o Alba viu o Johnny lá, quase que achou a cabeça do Johnny, faltou pouco para ele fazer o cabeceio e de repente fazer o primeiro gol do Operário. O Operário parece que vai melhorando. E chegou o Galo, e o Hugo quer jogo aqui na esquerda. Márcio Luiz, Johnny, perdeu o Johnny, tem que marcar aí, Bruninho. Bruninho, levantamento. Felipe Chaves chega, segura e corta. A segunda bola ficou com o jogador ali. O Macaé. A entrada mais dura ali do Marlon. Falta em cima do Macaé. Tá valendo. Vem o Operário. Olha o Galo chegando. Demorou pra soltar, Samuel. Agora sim, no meio. Samuel. Bom toque. Pintou o gol, Johnny. Agora bateu, defendeu, Rodolfo. Mas estava sendo marcado ali. A posição irregular. Quando recebeu, Johnny. Chegou mais uma vez o Operário, Souza. Está começando a sair essa triangulação, né? Estava impedido, mas foi um bom ataque do Operário. Mandar um abraço para o Rafael Matos, com a família lá em Natal assistindo o jogo do Operário. Rafael Matos já defendeu as cores do Operário, antigo jogador do Operário aí dos anos 2000. Rafael deve estar lá próximo ali ao Morro do Careca, numa boa, né, Rafael? Coisa boa, Rafael. Um abraço para você, obrigado aí pela moral, pela sua audiência aí, tá? Goleirão Rodolfo. Manda um abraço aí pro grande Beto Vale. Tá no plantão lá na Difusora Pantanal e acompanhando a nossa transmissão. Beto Vale, que é o nosso Aspone. É o nosso faz tudo da Difusora. Homem é flechista, é locutor. E é um cozinheiro de mão cheia, viu gente? Assa uma carne como ninguém. Um abraço, Betão. Obrigado pela moral aí. Bom trabalho. E vem o Galo de novo, Kaique, passou o Hugo, Kaique, lindo lance, invadiu a área, Kaique, mais uma, opa! E agora? E agora? E o cartão? Lindo lance do Kaique, mais uma vez no replay pra você. Rapaz, chegou firme, ele me parece que foi o Marinho que chegou naquela bola, é o Marinho mesmo. Tá caído o Kaique. E o seu Augusto Domingos não trouxe o cartão aqui para o Jacques da Luz, não, Souza. Ou eu estou exagerando, não foi falta para cartão? Não, de novo, além da falta violenta, né? Era uma jogada que o Operário ia, que o Kaique ia para dentro da área, né? Jogada perigosa para o Operário. Tinha que dar cartão amarelo, sim. Era o Marinho, né? Marinho número 8. Tinha que dar amarelo, sim. Na primeira lá, ficou barato para o Vitor Teixeira, o zagueirão da equipe do Costa Rica. E agora, quem aliviou foi o Marinho. Não é possível. Na bola parada, o Operário tem uma grande chance. Tá ali o Abuda. Tá também o Alba. E um pouquinho mais atrás, o Juninho. Com quase 10,5. É um bom momento pro Operário. É um bom momento pro primeiro gol. Autorizado, o Alba bateu. Ela subiu demais. Era mais um pouquinho colocado, né, Souza? Ele tentou bater direto ali, meio sem ângulo, né? Tem que ser muito bom batedor para essa bola entrar.
Eu acho que a jogada melhor, de repente, seria levantar para o cabeceio da nossa zaga. A gente tem uma zaga boa, a jogada aérea nossa é muito boa, né? De repente, uma bola levantada da área seria mais interessante. O Maurício, que fez um golaço hoje no meio da Rio, o Maurício, jogador do Inter, você viu os gols ou não? Não, foi de manhã, né? Eu não cheguei a ver que eu tava tá com expulso, outra... Tá expulso ali alguém da comissão técnica da equipe do Costa Rica. Tá expulso ali o auxiliar do Finazzi. É da comissão técnica ali. Aí o Rodolfo demora. Vai ser amarelado o goleiro também da equipe do Costa Rica. Já estamos aí com 11 e meio, passando de 11 e meio. Eu quero ver se a hora que tiver alguma falta aqui, tomara que não tenha, mas se tiver uma falta aqui no lance parecido ou igual as faltas que os atacantes do Operário receberam, eu quero ver se ele vai amarelar. E o nome do árbitro é Augusto Domingos Ortega. Vê se vai usar o mesmo critério. Mesmo, né? Critério. Fica a nossa torcida para que a arbitragem seja imparcial e tenha o mesmo critério. Na nossa opinião aqui, o Marinho e também o Teixeira já mereceu receber os cartões amarelos. O Teixeira é zagueiro, né? Então... E o Marinho volante, né? São jogadores que fazem a proteção ali Isso. Atrás. Jean, cortou mais uma, Felipe. Olha o Marinho aí, Abuda. Aí um pé alto ali do Abuda. É falta para a equipe do Costa Rica. Tá 0-0. Com quase 13. 12 minutos e 40 segundos. 0-0 no Jacques da Luz. Levantamento aí na direção ali do Jean, ou melhor, do Evangelista. A bola ficou tranquila aqui para o Samuel sair com o Hugo. Vem um Operário para cima deles, Galo. Lindo lance. Olha o Kaique que é jogo hoje. Olha o Marinho chegando mais uma vez. Kaique, lindo lance, invadiu a área. Kaique cortou. Aí chegou bem na marcação ali o Teixeira. Aí ele deu a falta. Ele deu a falta do jogador do Operário, o Johnny. A falta do Johnny em cima do Araújo, do João Vitor Araújo. Tô gostando do Kaique, Souza. Kaique muito bem na partida, no outro jogo. Nunca critiquei, Souza. Pois é, ele começou o campeonato assim, um pouco apático, mas vem cresceu bastante de produção. Inclusive é o segundo artilheiro do Operário no campeonato com 4 gols. Muito bem aqui pelo lado direito aqui, lado esquerdo, né? Lado direito da defesa do Costa Rica. Passando fácil pela zaga, pelo Léo Júnior aqui. Tá caído ali o lateral esquerdo, o Fabinho, no detalhe para você. Tá entrando ali a maca. Vai ser retirado de maca o Fabinho. Tá 0-0. youtube.com/operariotv. Você chegando na nossa transmissão pela primeira vez, já se inscreva no canal, já dá aquele like, dá aquela moralzinha. Já divulga aí o nosso canal nos seus grupos de WhatsApp. Muito obrigado aí pela sua companhia, você que acompanhou todos os nossos jogos. Vem aí novidades para você nas competições nacionais. Sempre com a estrutura da Target. O nosso querido Endrigo, Rodrigo, toda a nossa equipe, nossos câmeras. E você do outro lado aí dando uma moral, acompanhando a nossa transmissão. Muito obrigado pelo carinho mesmo. Goleirão Rodolfo. Dá uma segurada, experiente o Rodolfo. Dá uma segurada. Sentiu que o Operário melhorou nos últimos minutos. Levantamento lá na esquerda. Aí subiu bem ali o Samuel. Samuel baixinho, subiu bem, ganhou do Evangelista. Bola ficou com Costa Rica. Aí bom toque na direita. Bruninho, passou o Léo Júnior. Bruninho, cortou pro meio. Tá um buraco ali no meio, tem que marcar na esquerda ali, Bruninho. Aí o Evangelista tocou mal, ainda bem. Jean, girou o Jean. Pra lá, pra cá. Tem o Léo Júnior, lindo lance do Jean. Aí o Alba, tem que marcar aí. Léo Júnior, vem o Hugo. Aí chegou bem o Márcio Luiz. Ficou pedindo a marcação de uma falta. Hugo. Lançamento na direção do Johnny. Cortou mais uma vez o Teixeira. Jean não, esse é o Evangelista. O Evangelista é a segunda bola que vem para ele dominar. Não consegue dominar. Ele é meio forte, né? É. Esse forte, você quis dizer, é meio duro, né? Para dominar uma bola. Dominar uma bola igual zagueiro. De repente tá no esporte. Não é o esporte certo para ele.
ou a posição, né? Geralmente centroavante já consegue fazer o pivô, já usa o corpo, domina no peito. Fernandinho, vem o Operário, vamos Fernandinho, entra no jogo Fernandinho, pra cima deles Galo, Kaique, olha o Operário, Fernandinho, topou no fé nesse ataque, Fernandinho, passou o Hugo, tem uma Buda, Fernandinho, cortou, pintou o gol, Fernandinho, mal Fernandinho. Tinha na direita ali o Juninho, foi fominho o Fernandinho. O campo também atrapalhou um pouquinho, né, Souza? Vamos ser justos, né? Ele tinha várias alternativas, ele inclusive de bater. Eu acho que ele puxou bem para o meio, clareou, bateu. Bateu mal, né? O campo realmente parece que não está legal. Aqui do lado direito do ataque de Costa Rica, a gente está percebendo aqui que está levantando terra, areia, não sei. O campo não está muito bom hoje não, viu? Tivemos aí uma semana de muitas chuvas em Campo Grande. Hoje, por exemplo, não choveu, né? Mas automaticamente a drenagem aqui do Jacques da Luz não é das mais modernas, né? Márcio Luiz, você zagueirão. Hugo. Cortou pro meio. Vem uma Buda. A Buda, ele o Bruninho. A Buda no corpo. Dá pra pegar, Kaique. Ele o Léo Júnior. Lindo lance do Kaique. Quer jogo, Kaique. Olha o Operário chegando, Kaique. E mais uma falta. E cadê o cartão? Agora sim. Primeiro cartão amarelo pro número 3, o Eliseu. Zagueirão Eliseu. E vem junto a torcida do Operário. Na bola parada. Vamos ver se tem mais capricho agora. O Juninho. Também está chegando ali o Alba. Com 17 minutos, quase 18. A outra falta anterior que ele não deu o cartão amarelo, a falta foi mais violenta do que essa. Uma jogada mais promissora, talvez. Vale a sua torcida em todo o Brasil, em todo o estado, em todo o mundo. Muito obrigado pela companhia. Vem junto com a torcida do Operário. Está aí o Abuda. Abuda e Juninho na bola. Na área o Márcio Luiz. Também o Felipe Chaves. Preocupação do Rodolfo. Na barreira ali o Jean. E também o Fabinho. Abuda. Abuda veio direto. Abuda bateu mal. Mas não é possível, não pode perder essas oportunidades aí não, Souza. Verdade, uma falta. O Juninho, desculpa te interromper, mas o Juninho é um cara que bate bem na bola. O Abuda bateu um tiro de meta ali, pelo amor de Deus. Eu nunca vi, não dá pra entender uma jogada dessa perigosa, perto da área, uma bola boa de levantar, o jogador tentar bater direto, assim, bizonhamente pra fora. Não, e os dois volantes, né? O Abuda e também o Alba na outra falta. Márcio Luiz, cortou bem. Olha o Operário, Juninho. Passou o Johnny, vai Johnny, sou mais você, Johnny. Chegou ali o Teixeira pra cortar, cortou mal. Kaique, vem o Kaique. Lindo lance do Kaique, linha de fundo, olha o Operário chegando, Kaique ganhou o escanteio, quer jogo o Kaique. Bem demais o Kaique nessa tarde aqui, pelo lado esquerdo aqui, muito bem o Kaique. Fazendo bem a função aqui de ponteiro. Já vinha jogando bem nos últimos jogos, foi o que o Souza falou. E hoje substituindo muito bem o Tony Júnior. Vem levantamento para a área, Juninho, na área o Márcio Luiz. Autorizado. Juninho bateu na primeira trave, bateu mal. Chegou bem ali o zagueirão e cortou. Hugo. Bom toque do Hugo. Juninho no peito, no chão. Tem o Alba no meio. Aberto o Samuel lá na direita. Prendeu o Alba. Juninho. Na área o Johnny. Pediu o Kaique. Boa bola pro Kaique. Pra cima deles, Kaique. Passou o Juninho. Cortou pra dentro. Fernandinho. Olha o Operário chegando. Tabela bonita. Fernandinho na entrada da área. Bateu em cima da zaga. A bola bateu ali em cima do Teixeira. Tá ficando maduro o gol do Operário, Souza. O Operário melhorou bastante, né? Começou mal, começou apático, mas melhorou bastante. Tá sufocando a equipe do Costa Rica. Bola meio que pegou no braço ali do jogador Teixeira. E pelo jeito pegou na gaiola também, viu, Souza? Ali na gaiola ali, meu filho, vou te falar, viu? É bola, fácil não. É aquele tipo de bola que sai, que corre uma lágrima do olho, assim, sabe? Você fecha o olho, corre uma lágrima só. É verdade. Você tá doido, rapaz. 0-0. Lembrando que o Costa Rica tem a vantagem de dois resultados iguais. Tá segurando o Galo. Agora é importante o Operário conseguir uma grande vitória
para jogar mais tranquilo no próximo domingo lá em Costa Rica. Em Costa Rica estaremos lá, fazendo a festa. Para você que acompanha a nossa transmissão, a equipe da Operário TV estará em Costa Rica, trazendo aí o segundo jogo da grande final. Daqui a pouquinho no chat, você no chat, a gente já manda um alô para você acompanhando a nossa transmissão. Nosso Diego Cebola também tomando uma gelada aqui no entorno do Jax da Luz. Cebola 0-0, 21 minutos, meu caro, tá? Boa gelada para você aí. Esse é o Eliseu. Vem o Eliseu. Tem o Léo Júnior na direita. Antes do Bruninho. Vem o Bruninho. Léo Júnior abriu. Passou o Léo Júnior. Bruninho prendeu. Bom toque no meio. Jean. Bruninho. Jean. Tem habilidade os dois. O Jean e o Bruninho. Outra falta. Cavou ali a falta o Jean. Na entrada mais dura do Alba. Na bola parada vai chegar a equipe do Costa Rica. Costa Rica começou melhor o jogo, assustando o goleiro Samuel no tiro de fora da área do Jean, aliás, do Marinho. E nada mais. De lá pra cá só deu o Operário. Tá faltando aquele toque final para mandar a bola pra rede. Aquela qualidade final, principalmente na bola parada, que o Operário é muito forte. Esse é o Bruninho. O Kaique já se posiciona aqui pela esquerda. Essa é a boa de roubar e lançar no Kaique. Bruninho. Levantamento na área, o toque de cabeça. Ela se perdeu pela linha de fundo. Subia ali o zagueirão, o Eliseu. É tiro de meta para a equipe do Operário. Garra, amor e tradição. capitalnews.com.br, o site de notícias da capital do Mato Grosso do Sul. Goleirão Samuel, no detalhe para você. Faz a festa a torcida operariana. Tá faltando aquele lance para animar mais ainda mais o torcedor operariano, né, Souza? Verdade, o Operário melhorou bastante, né? Agora precisa ser um pouco mais agressivo, vai para levantar a torcida. Sentiu ali o zagueirão, o Araújo. E deve ser alguma coisa séria, Souza, porque eu acompanho o lance. A bola tava aqui na zaga do Operário. Ali com o Felipe Chaves, e ele já estava pedindo atendimento. Teve ali um toque ali de cabeça, me parece, ele e o Kaique. É, choque de cabeça, né? Hoje em dia o árbitro pede a parada imediata lá para atendimento. Tá 0-0 aqui no Jax da Luz. Inclusive está indo do Operário lá, o profissional do Operário lá para avaliar. O médico do Operário está indo ali para avaliar também. É choque de cabeça, é terrível, meu caro. Tem que parar o jogo na hora mesmo. Hoje mais cedo eu tava falando com o Souza, que hoje cedo tivemos aí o jogo Flamengo Internacional. Um jogo tecnicamente muito aquém pelos dois elencos. Primeiro tempo tecnicamente fraco. Segundo tempo o Flamengo abriu o marcador com o Gerson. E o Maurício, você viu como que é o dedo do técnico e a sorte também, né? A largura do técnico. Mano Menezes colocou o Maurício. Primeiro lance dele já empatou o jogo. E aos 52 minutos, no finalzinho, ele fez um golaço de cobertura em cima do goleiro Santos. Foi igual aquela falta que teve aqui, que o nosso querido Abuda bateu. Só que não foi falta, foi lance de jogo. Realmente ele dominou e bateu colocado, cobrindo o ângulo direito do goleiro Santos. 2-1 para o Inter, numa grande vitória do Colorado em cima do Flamengo, do Sampaoli, que não para na área técnica, né? Impressionante. É, ele é muito agitado, né? E é o segundo jogo do Flamengo, né? No Campeonato Brasileiro, domingo passado, não lembro se ele venceu. Venceu o Curitiba 3-0. Ah, venceu o Curitiba, aí foi bem na Libertadores, né? E já tem a sua primeira derrota do Campeonato Brasileiro com o Sampaoli aí, que veio pra resolver o problema do Flamengo. Tá sendo atendido ali o Araújo, João Vitor Araújo. O médico do Operário chegou ali, tá conversando com ele também. Já retomada a partida, sai o Galo. Márcio Luiz, está chegando o público ainda, graças a Deus. E que o torcedor do Operário volte realmente ao estádio, acompanhe o time, principalmente nos jogos dentro de casa. Vem aí a Série D. Márcio Luiz. Alba, toca a bola o Alba. Lá na direita tem o Samuel, pediu, recebeu o Samuel.
Vem na marcação ali. O Macaé. Se fecha o Costa Rica. Com quase 26. 25 e 50. Márcio Luiz. Felipe Chaves. Fernandinho na direita aberto. Hugo pede na esquerda. Passou o Hugo, muito forte o lançamento. Ela vai se perder pela linha de fundo. É lateral para a equipe do Costa Rica. Tem que apertar aí, ó. Tem que marcar aí, Hugo. Essa é a boa de tomar. Vem o lateral Léo Júnior. Tem ali atrás o Eliseu. Léo Júnior. Aí o toque de calcanhar do Evangelista. É, o Evangelista, ele dá uma judiada da bola, viu? A Buda. Ficou pedindo a marcação de uma falta. Aí chegou bem o Alba. Chega bem o Alba. Ganhou dos dois. Ganhou do Evangelista. Aí se recuperou o Evangelista. Tá ali o Macaia também. Fabinho. A Buda. Esse é o Samuel. Agora sim o Abuda. Felipe Chaves. Fernandinho. Tá faltando você entrar no jogo, Fernandinho. Olha ele com a bola aí. Mexe na bola o Galo. 27, 0 a 0. Galo precisa de um gol no primeiro tempo para voltar para o segundo mais tranquilo. Aí a bola tocada ali na esquerda. A arbitragem marcando uma irregularidade. Um abraço aí para os familiares do lateral direito do Operário, o Marlon. Que eu acabei chamando de Samuel. É aquele tal do ato falho, né? Então um abraço pessoal aí. Geralmente, o Souza, quando eu erro o nome, eu mando alô pro familiar que fica bravo. Fala, esse narrador não sabe o nome do meu filho? É, o pessoal tá ligadinho na gente é, lá, né? É Marlon, não é? É Marlon, não é Samuel não. Um abraço pra vocês aí. É o Samuel. E se não me engano, esse Samuel aí, ele veio de um time... Não é o Barcelona não, né? Marlon. Marlon, não é Barcelona lá da Bahia? É Barcelona. Barcelona da Bahia, se não me engano. De Ilhéus, não é isso? Isso. Se não me engano, é. Um abraço aí pra vocês aí, acompanhando a nossa transmissão lá na Bahia. O jogo deu uma queda no ritmo natural, com o calor, né? O tempo aqui no Jacques da Luz está fechando. Aí a batida de fora da área. Chegava ali o Evangelista. Aliás, quem chegou ali foi o Araújo. Chegou batendo ali, a bola se perdeu pela linha de fundo. É tiro de meta para o Operário. Tá 0 a 0. 28,5. Esse é o goleiro Samuel. Agora sim, Samuel. Levantamento. Subiu ali o Johnny. Veio uma Buda. Cortou mais uma ali o Jean. Girou o Marinho. Tive a impressão do lance na bola. O juizão marcou a falta. O Augusto Domingos Ortega. Os jogadores deram uma cansada, Souza? Tem essa impressão ou não? É, parece que sim, né? O Costa Rica se posicionou muito bem defensivamente. O Operário já não consegue agredir tanto, né? O Kaique tá bem marcado agora, não sobra espaço pro Kaique, que era o jogador que tava criando as principais jogadas do Operário. Na bola. Na minha opinião, segundo Augusto Domingos, o árbitro da partida, não. Mais uma vez para você. Já teremos aí o replay. Agora sim. Na bola parada vai tentar chegar do Jean. Esse é o Jean, o Bruninho. 0x0 no Jacques da Luz, youtube.com/operariotv. Muito obrigado pela audiência de todos. Já se inscreva no canal, vem aí a Série D. Vem aí novidade da nossa equipe, dos nossos diretores, da nossa equipe de transmissão. Agenda cheia, o Operário. E a Target levando para você as emoções da trajetória do Galo em 2023. Bruninho, levantamento na área, Samuel de soco, tirou Samuel. Essa é boa pra ligar, tocou mal, Juninho. Dava pra tocar o Juninho, ficou caído ali o goleirão Samuel. Tá caído o goleiro do Operário. Já agradecendo mais uma vez aí os nossos parceiros. Pessoal aí do CEIC, Academia Performance, a Standard, a Hamburgueria, a Pol Gráfica, a Padaria Toscano, o Instituto Moving, Governo do Estado de Mato Grosso do Sul, a Fundesporte. Com a gente também a Green Plaque, Gazin,
R Cor Tintas, nosso amigo Reinaldo, toda a equipe, bom domingão para vocês. Muito obrigado aí pela parceria, pelo carinho de sempre. A Delta Biocombustível, a Sanesul. E você que acompanha a nossa transmissão em todo o planeta pelo YouTube. Já se inscreve no canal, já dá um like aí, já dá uma moralzinha. Superchat também é bem-vindo, viu, Souza? Verdade, verdade. Na última transmissão tivemos um superchat de R$ 5,99 do nosso internauta Augusto Nantes. Obrigado, viu? Johnny, vem o Johnny. Dominou o Johnny. Girou o Johnny. Já recomeçou a jogada. Alba. A Buda domina a bola, Buda. Mas não é possível. Você viu a jogada do Abuda agora, Souza? Não, ele desperdiçou a chance de... Estava livre. A oportunidade de criar uma grande chance para o Operário. Estava livre, podia dominar, armar uma jogada. Tentou dar de calcanhar ali e acabou errando. Tenta sair agora o... Tenta sair agora a equipe do Costa Rica. Aperta o Operário, Bruninho. Girou o Bruninho, tem habilidade. Olha o Costa Rica tocando bola. Evangelista. Rapaz, ainda bem que nós temos o nosso zagueirão aqui, número 9, Evangelista, viu, Souza? É a quarta bola, a quarta jogada que ele apanha da bola. Ele está muito mal ali como centroavante. Não sei se essa é a posição dele ou ele está num dia muito ruim hoje. Ele não consegue dominar a bola e agora tentou fazer um passe ali, tipo de uma puxeta, né? Entregou a jogada para o Operário. Não, e que ele continue assim. Está uma maravilha. Que ele não queime minha língua. Samuel. Felipe Chaves. Olha o levantamento do Fernandinho. Macaé. Girou o Macaé. Tem que roubar isso aí. Vem o Abuda. Girou o Abuda. Juninho. Pode perder aí não, Juninho. Girou em cima da marcação. Fernandinho. Lindo lance do Fernandinho. Agora sim, Fernandinho. Kaique. Olha o Operário chegando. Kaique passou, bateu em cima do Abuda. Rapaz do céu. São dois personagens, lá do Operário o Abuda e do lado do Costa Rica o Evangelista. Olha ele com a bola aí. Vai, Felipe, só mais você, Felipe. Vem o Costa Rica. Recomeça a jogada o Evangelista. Bruninho. Léo, Bruninho. O momento que começa a chover aqui no Jacques da Luz. Por enquanto tá tranquilo. Para quem está jogando bola, é uma maravilha essa chuvinha aí, Souza. É, o clima fica bem gostoso, né? Não está atrapalhando em nada por enquanto aqui a prática do jogo, não. Vem o Bruninho, toca a bola o Costa Rica com quase 34, 33 e 50. Eliseu, ele recomeça o goleiro Rodolfo. Saiu lá na esquerda. Araújo. Esse é o Teixeira. João Vitor Teixeira. Agora sim o Eliseu, Bruninho. Cortou para o meio o Bruninho. Essa é a boa de roubar e roubou. Kaique, vem o Kaique, olha o Operário chegando. Tem o Johnny Kaique, cortou para dentro. Kaique bateu. Fraquinha. Chegou na marcação ali o jogador do Costa Rica na recuperação. Mais uma boa jogada do Kaique. Recuperou a bola, né? Tomou a bola do Fabinho, foi para cima, finalizou. A zaga bloqueou e foi fraquinha pro Rodolfo fazer a defesa. Mas outra grande jogada do Kaique. Chegou bem na recuperação ali o zagueirão Teixeira. Tem que marcar aí. Vem o Macaé. Felipe Chaves. Protege o Felipe. Bobeou o Felipe. Macaé invadiu a área. Pintou o gol. Macaé bateu para fora! Impressionante o gol que perdeu o Macaé. Você confere no replay a melhor oportunidade do Costa Rica. Eu tive a impressão ali do Felipe Chaves querer segurar o Macaé. Eu lembrei da Copa do Brasil quando ele foi expulso contra o Operário Ferroviário, Souza. É verdade, a oportunidade mais clara do jogo acabou sobrando aí para o Costa Rica, né? Que até agora não tinha feito pouca coisa. Ficou cara a cara com o goleiro, tinha um jogador no meio para ele fazer o passe, ele finalizou muito mal para fora. Sabe quem estava fechando ali no meio? Evangelista? Evangelista. Então foi por isso que ele não tocou. Ai, ai. Bruninho. Marinho. Toca a bola o Costa Rica. Bruninho.
Quem se fecha agora é o Operário. Araújo, João Vitor Araújo. Jean caiu lá na esquerda agora. Aí o toque, Evangelista, girou, o toque na esquerda, tem que marcar aí. Fabinho, levantamento, chegou bem ali, no corte o Felipe. Aí a batida de fora do Jean. Ela se perdeu pela linha de fundo com 36. 0-0, aperta um pouquinho a chuva. Torcedor lá do outro lado faz uma festa. E outros estão voltando aqui para a coberta. Samuel, tá na hora do gol, Galo. Subiu ali o Kaique, ganhou mais uma. Subiu o Eliseu agora do Costa Rica e cortou. Aí ali a carga do Kaique. A falta em cima do Marinho. 0 pro Operário, 0 pro Costa Rica. Vale título, vale taça. Vale o 13º título do Operário na história do futebol sul-mato-grossense. E vale o 2º título do Costa Rica, é isso, Souza? É, o Operário tem 12 títulos, né? Tá correndo atrás do 13º. Isso, só que o Operário tem mais 4 títulos quando era um estado só do Mato Grosso, né? Então, seria 13º ou 17º como o torcedor do Operário preferir. É, o 13º é Mato Grosso do Sul, né? Isso. E o Costa Rica é o 2º título que ele tenta, né? Foi campeão em 2021. E a primeira decisão que o Costa Rica faz, né? Que a outra vez foi no hexagonal que ele foi campeão. Isso. Vamos, Galo. Pra cima deles, Galo. Pede a garra operariana. O esquadrão operariano também. E vem junto a torcida aqui na coberta. Hugo. Acorda a torcida do Operário. Kaique. Passou o Hugo. Quem sabe agora. Aí chegou bem ali o Eliseu e cortou. Tem pressa o Operário. Vem o Hugo. Do lado tem o Kaique pedindo bola. Pediu receber o Kaique. Hugo, tem o Juninho, passou o Abuda, o toque no meio, Fernandinho, dominou, colocou no chão, chegou bem o Teixeira ali, limpou a jogada. Abuda, bom toque, aí perdeu o Abuda ali no pé de ferro pro Eliseu. Olha o Operário, Abuda recuperou, tocou, Kaique pintou o gol, Kaique perdeu o tempo, perdeu o ângulo, mas tá com ele ainda. Olha o Operário chegando, tem o Hugo do lado, prendeu o Kaique. A bola pegou na bandeirinha, deu sorte agora o Bruninho. Tenta sair o Costa Rica, tem que marcar aí. O Juninho bobeou ali. Ele achou que o juiz tinha marcado falta. E é só lateral. E deu a bronca ali o Márcio Luiz corretamente. Tem que ficar mais atento. É verdade, outra grande chance do Operário. Saiu na cara do... É que o Rodolfo saiu muito bem e fechou o ângulo do Kaique, né? E ele não teve como finalizar. Na R Cortinta, Operário TV, garra, amor e tradição. E deixa sua casa ou escritório mais bonito. Chega de parede descascada, de cor apagada e sem graça. Vem pra R Cortintas, 3362-9563. Tenta sair a equipe do Costa Rica. Fabinho. João Vitor. Esse é o João Vitor Araújo. Agora o Teixeira. Levantamento. No costar da zaga. Uhum. Subiu bem ali. O Felipe cortou. Vem Hugo. Aí Hugo. Ganhou o Hugo. Vem pelo meio Hugo. Cortou. Juninho tá lá na direita. Preferiu a Buda. Agora sim o Juninho. Vai passar o Marlon. Prendeu o Juninho. Marlon. Vem o Marlon. Tem uma Buda do lado, Marlon para cima deles. A arbitragem está marcando ali mais uma falta. E o Operário, no finalzinho aí, na reta final do primeiro tempo, tem mais uma bola parada, Souza. É, o Operário vai pressionando aí em busca do primeiro gol, né? Nesse primeiro tempo ainda, né? O Operário precisa reverter o placar para jogar mais tranquilo. Reverter a vantagem, né? Para jogar mais tranquilo lá em Costa Rica. Costa Rica é um bom time, tem uma boa campanha no estadual 2023, e é forte também em casa. O Operário tem que aproveitar essa torcida que encheu aqui o Jacques da Luz, fazer o resultado. Hoje, no caso, um vira, dois termina, tá ótimo, né, Souza? Seria excelente, ó. Tem uma oportunidade aí, bola vai ser levantada na área. Nossos zagueiros são muito bons na bola aérea. Alba, levantamento, colocadinha. Saiu bem, o Rodolfo ficou com ela.
A experiência do goleiro Rodolfo caiu, ficou com ela. Já dá aquela segurada no jogo. Eu acho que falta aquele cruzamento um pouco mais chapado, a meia altura, né, Souza? Ele mandou a bola muito lenta para a área, né? É isso que eu pensei, né? A bola lenta, um goleiro experiente como o Rodolfo, fica fácil para pegar a bola. Subiu ali, ó, o Alba não achou nada. Olha o Evangelista. Aí chegou bem ali o Marlon na cobertura. Márcio Luiz, tem o Hugo. Hugo. Kaique. Vem o Kaique, Hugo. Aí tentava o levantamento ali pro jogador. O Juninho é lateral para a equipe do Operário. Vamos, Galo, para cima deles. Reta final do primeiro tempo. Fernandinho. Passamos de 41,5. Fernandinho. Olha o Marlon livre lá na direita, Fernandinho. Prefiro vir para a esquerda. Vem o Hugo. Passou o Kaique. Hugo dominou. Tentou o Kaique. Chegou o Bruninho na marcação. Fernandinho, vai Fernandinho. Pra cima dele, Fernandinho. Sou mais você. Passou pelo Araújo. Fernandinho, lindo lance. Cortou pra dentro. Olha o Operário chegando. Cortou, Juninho. Pintou o gol. Juninho bateu. Ela subiu demais. Fechava ali o Abuda e também o Johnny. Você confere no replay? Tinha também o Kaique na esquerda ali. Mais um tiro do Operário aí, o meu caro Souza. O Operário continua pressionando. Boa jogada do Fernandinho. Sobrou pro Juninho, né? Que fez o giro e bateu. Mas bateu mal. O Juninho que é um atleta que bate muito bem na bola, né? Mas bateu mal, né, dessa vez. Subiu ali o Abuda. A arbitragem está marcando ali uma falta em cima do lateral, Fabinho. Um calor, uma cervejinha. E essa chuvinha, meu filho. Galera do Galo fazendo a festa lá do outro lado. Torcida organizada, garra operariana. No detalhe pra você aí. Marinho, perdeu o Marinho. Fernandinho. Olha o Operário chegando. Johnny, tem na direita lá o Marlon. Passou o Johnny. E agora? Agora tem que ter cartão, né, seu juizão? Mais um cartão. Cartão amarelo ali. Para o jogador número 7 da equipe. O 17 é o Araújo, é isso, né? É o Araújo, um dos zagueiros. João Vitor Araújo. João Vitor Araújo, cartão amarelo. É que o 17 é João Vitor Araújo e o 13 é João Vitor Teixeira. Muito carinhosamente, estou chamando um de Teixeira e outro de Araújo. É, tem que usar o sobrenome, né? Porque os primeiros nomes são iguais, né? São iguais. Levantamento. Kaique. Aí chegou bem na antecipação ali. O jogador, o Araújo, e o Kaique levou. Tiro de meta. É só tiro de meta para a equipe do Costa Rica. Colocar aí uns 4 minutinhos, Souza, de acréscimo. Tivemos atendimento aí do jogador do Costa Rica há pouco. É, você é muito bom de para apontar acréscimo, né? Eu acho que é por aí mesmo. Vamos ver agora. A torcida operariana continua vibrando lá de lá, né? O Operário precisa dessa vibração aí para tentar fazer esse primeiro gol ainda no primeiro tempo. E quem sabe no segundo fazer mais um gol, né? E aí ir tranquilo lá para Costa Rica. É, um vira, dois termina. 44, quase 44,5. Pediu para nossa câmera pegar aqui no detalhe o quarto árbitro Everton Moreira. Evangelista, tentou o giro. Chegou bem ali o Marlon na cobertura. Márcio Luiz, olha o Hugo na esquerda. Voltou pro goleiro Samuel. Kaique, ele e o Fernandinho. Melhor ali pro Araújo. Lateral para a equipe do Operário. Quase 45. Bom toque do Johnny. Aí passou ali pelo Kaique. Eliseu. Esse é o Teixeira. 4 minutos. Na mosca, né? Na mosca, 4 minutos. Alba, demorou o Alba para soltar. Torcedor do Operário fica impaciente. Marlon. Vem o Operário. Marlon. Juninho. Vem o Juninho. Alba. Abuda. Marlon. Alba. Ganhou o Alba. Abuda. Prendeu o Abuda. Alba. Bola tá lá na direita. Juninho. Marlon. Aí tentou o toque o Marlon. O Juninho caiu sozinho.
Chegou bem. Na bola. Hugo, cabe o tiro. Hugo bateu mal. Hugo, o jogo era aqui na esquerda. Tava ali o Johnny. Poderia ser uma jogada promissora, né? Ele preferiu bater no gol, bateu muito fraco. Fácil defesa do Rodolfo. Vai terminar o primeiro tempo. 46, vamos a 49. Tem que marcar aí. Lançamento, Hugo. No costado da zaga, o Bruninho é rápido. Vem, Hugo, é só proteger, Hugo. Aí jogou pra lateral. Era só proteger, Hugo. Ele sai vibrando ali. Mas era só proteger. Temos aí a segunda rodada do Campeonato Brasileiro que eu falei agora há pouco. O Inter venceu a equipe do Flamengo por 2-1 de virada lá no Beira-Rio. Ontem o Fluminense venceu no Rio, Atlético Paranaense é o líder do campeonato com 6 pontos. Como está jogando bonito a equipe do Fluminense. E lá no Maracanã, Vasco e Palmeiras está quanto? Vasco e Palmeiras. O nosso Juju passando a informação aqui. 2-1 para o Vascão em cima do Palmeiras. Ulala. O Vasco vem de uma vitória em cima do Atlético Mineiro lá no Mineirão. 2-1 também, né? E lá a partida eu acho que está já no segundo tempo, se eu não me engano. Para cima deles, Vasco. E aqui vai Galo. Para cima deles, Galo. Vamos, Galo. Bica Galo, como diz o Valdemir Silva. Olha o Operário chegando. O Alba limpou. Se precipitou. Não entendeu ali o Johnny. Começou a bater cabeça no meio campo do Operário. Não está se entendendo ali com o Johnny e também aqui com o Kaique pela esquerda, o Souza. Faltou um cacuete para ele de meio armador, né? Ele carregou a bola, a hora que chegou perto da área, a bola adiantou e não conseguiu fazer a boa jogada. Seria um passe ali pro Johnny que está dentro da área. Aí o Johnny fez a falta agora em cima do Léo Júnior. Os jogadores já se mostram cansados, foi um primeiro tempo movimentado, principalmente nos primeiros 20 minutos. E vai terminar. É bater essa falta e terminar. Na bola ali, o Araújo. Deixou pro Eliseu. O Evangelista ali sentiu, ó. Ou não? Deu um migué ao Evangelista ali. Achei que ele tivesse sentido a panturrilha ali. Aí chegou bem o Johnny, ganhando. Vai, Fernandinho. Último ataque, Fernandinho. Hora do gol, Fernandinho. A Buda, olha o Operário. Passou na direita o Marlon. Vem o Marlon, vai Galo, pra cima deles Galo. Marlon, levantamento, toque de cabeça. Aí ela não chegou, chegou antes ali o Léo Júnior e cortou e terminou. Ergue o braço o senhor Augusto Domingos Ortega. Foi impedimento, né? Ele ergueu o braço para marcar o impedimento. Desculpem a nossa falha. A minha falha. Goleirão Rodolfo. Agora sim, é chutar pra frente e terminar. Araújo. Vem o Araújo. Tem o Léo Júnior do lado. Antes o Eliseu. Adianta a marcação, o Operário. Vem buscar o Bruninho, que tem qualidade. Agora sim. Ergue o braço. Como diria o nosso querido Galvão. Augusto Domingos Ortega. E termina o primeiro tempo. Jogo disputado. Costa Rica tomou a iniciativa da partida. O Operário deu uma equilibrada, chegou bem aí até os 20 minutos, e depois os dois times fisicamente deram uma cansada. Souza, tá gostando? O jogo, eu esperava mais do Operário, né? O Operário começou um pouco apático no início lá, o Costa Rica dominou o jogo, criou algumas situações, depois o Operário equilibrou, pressionou bastante, mas o Operário não teve assim chance clara. A gente olhando o primeiro tempo, a oportunidade mais clara que o jogador ficou na frente do goleiro para finalizar foi do Costa Rica, aqui pelo lado esquerdo, na jogada em cima do mar, o jogador entrou sozinho e acabou chutando para fora. Era quem chutou foi o Marinho. Foi o Macaé, não foi? Macaé. O Macaé entrou pelo lado esquerdo lá e finalizou, chutou para fora. Ah, sim, foi o Macaé que o Evangelista fechava no meio. O Evangelista estava no meio e ele acabou, em vez de tocar para o Edson Evangelista, acabou finalizando para fora. E no mais, o Operário não conseguiu furar assim a boa defesa do Costa Rica, que depois se posicionou muito bem atrás. O Operário martelou, mas não conseguiu criar assim uma chance mais clara, né? O grande jogador do Operário nesse momento, para mim, é o Kaique, e no meio de campo, acho que o Juninho está bem também. Precisaria, no meu entendimento, um jogador assim com um passe mais qualificado ali, talvez no lugar do Abuda. Maravilha, esse é o nosso Souza. Daqui a pouquinho nós voltaremos aí
com o segundo tempo, também com o Endrigo e com o Rodrigo. Os nossos diretores trazendo aí aquele alô para você que está acompanhando a nossa transmissão no nosso chat aí, tá? Muito obrigado pela audiência de todos, já dá o like e vamos para um pequeno intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta. Operário TV, garra, amor e tradição. Até daqui a pouco. Vamos renovar o ambiente, dar uma cor nova, deixar a sua casa ou escritório mais bonito. Chega de parede descascada, de cor apagada e sem graça. A R Cor Tintas tem uma infinidade de cores, texturas, grafiatos, resinas,
para dar aquela cara nova. Nós fabricamos a cor que desejar e também trabalhamos com outras marcas. Coral, Brasilux, Souvenir, as principais do mercado. Nós funcionamos de segunda a sexta, das 7 às 17 horas e aos sábados, das 7h30 às 11h30. Venha na R Cor Tintas e escolha a sua, Rua Terlice Maria, 1831, no Manuel Taveira. O telefone é o 3362-9563 e 999-83-4069. Gráfica aqui na Gunter Hans é sinônimo de qualidade e bom preço em material gráfico. Do offset a livros, encadernações, banners, lonas, tudo que a sua empresa precisar. Então anota aí, sua empresa está precisando de material gráfico de qualidade? Paul Gráfica é o nome. Atendemos pessoas físicas e jurídicas. Os melhores equipamentos para a sua impressão estão aqui. Funcionamos de segunda a sexta, das 8 às 18 horas. Serviço bem feito é aqui na Paul Gráfica. Faça o seu orçamento. Avenida Gunter Hans, 3495, aqui no Aerorancho. O telefone é o 996740523. Muito boa tarde, torcedor operariano que está acompanhando aqui. Por enquanto, Operário 0, Costa Rica 0. Pelo primeiro jogo da grande final do Campeonato Estadual Sul-Mato-Grossense 2023. Eu sou Endrigo Zotelli, estou aqui com o Edgar Nazaré. Nós vamos fazer um tecer pequenos comentários, observações aqui sobre o que rolou nesse primeiro tempo. Enquanto você vai acompanhando aí na sua tela os melhores momentos, né, Edgar? O Operário chegando, mas não chegou com tanto perigo, né? Boa tarde, Endrigo. Boa tarde aí os internautas. Operário TV, realmente o Operário tem uma postura defensiva boa, tem uma saída de bola boa. O Operário está com a saída de bola boa, mas não consegue ser efetivo. O Operário está jogando com três volantes, o Abuda jogando um pouco mais na frente, com muita dificuldade. Eu acredito que o Celso teria que mexer no Abuda, porque ele está muito no sacrifício na frente e não consegue desenvolver a jogada. O Operário tomou conta do jogo, tomou conta do meio de campo, mas não conseguiu ser efetivo. Tanto é que o Operário não chutou uma bola no gol. Está tendo umas boas jogadas de ataque com o Kaique, mas não sai disso. O que, que o Celso pode fazer em termos de ajuste ou até mesmo de alterações para a gente... A gente sabe que a vantagem é do Costa Rica, dois resultados iguais. Então, com o empate aqui, é tudo que o Costa Rica quer, né? O que, que o Celso pode fazer para mudar esse panorama? Eu acredito que o Celso, o melhor meio de campo que jogou no campeonato até aqui, foi o Alba, Fernandinho e Juninho. E com dois pontas mais agressivos. Acredito que ele tem que sacar o Abuda, que está jogando no sacrifício, e colocar ou o Wilson ou o Gerson Reis, para ter mais profundidade, porque o Operário não está conseguindo chegar com profundidade e perigo no gol do Costa Rica. Lembrando que nós temos o desfalque nessa partida do Tony Júnior, que vem fazendo gols importantes, vem jogando bem. Até que ponto também a ausência dele está prejudicando o time do Operário? Realmente é uma falta muito grande, né? O Tony Júnior era o melhor atacante que o Operário tem, né? E infelizmente ele, por questões de cumprir suspensão automática, ele levou o terceiro cartão amarelo, não pôde vir a campo hoje. E o Operário está tendo muita dificuldade para jogar sem o Tony Júnior. Outra ponderação que também a gente precisa fazer é em relação ao time do Costa Rica, né? Que já veio também sabendo quem ele enfrentaria e veio um time bem montado dentro da proposta deles, né? Ele tá, como diz o outro, ele tá cozinhando, né?
O juiz também está permitindo o jogo deles, né? Bem, podemos dizer que o Costa Rica está cozinhando galo. Exatamente. Por incrível que pareça, sem trocadilho, o Costa Rica hoje está cozinhando galo. E o juiz está permitindo, né? Ele já deu alguns amarelos, mas o pessoal está tomando conta do jogo. E o Costa Rica veio para empatar aqui hoje, né? Então, o que eles puder demorar, o que eles puder enrolar o jogo, se o Operário não tomar uma atitude, vai ter muita dificuldade. É, o Operário precisa agora fazer algo para mudar esse panorama, para colocar uma temperatura a mais, né? Porque se precisar fazer o resultado lá em Costa Rica, a coisa vai ficar muito mais difícil, né? Precisa, de qualquer forma, no mínimo um golzinho aqui para poder reverter essa vantagem e poder jogar com o regulamento debaixo do braço lá em Costa Rica, domingo que vem. É isso, o Operário tem que sair daqui hoje com o mínimo, com um gol de diferença. É lógico, se conseguisse mais, seria importante, mas temos que levar a vitória lá para Costa Rica. Você chegar lá em Costa Rica, na casa do adversário, um campo que eles são acostumados a jogar, e a gente precisar de ganhar ainda, o Operário precisar de ganhar, vai ter muita dificuldade. Então, o Operário tem que abrir uma vantagem, nem que seja mínima. É isso aí, no momento em que o trio de arbitragem já está retornando ao gramado, o Operário também ali, dois jogadores, o Kaique, eu acho que é o Márcio, o zagueiro, né, que já retornou. Mas, por enquanto, aparentemente, sem alterações. É o Felipe que está ali. Aparentemente, sem alterações. A Buda em campo também. Então, vamos esperar o que o Operário e o técnico Celso Rodrigues preparou para nós para esse segundo tempo. Delina já está aqui. Apostas preparado já para tocar para nós esse segundo tempo de Operário 0-0, Costa Rica também 0. Muito bem, já estamos de volta, posicionados, depois do nosso intervalo aí com o nosso diretor, o Endrigo Rodrigo. E você, antenado na nossa transmissão, muito obrigado pelo carinho, pelas mensagens. Você no nosso chat, deu uma conferida aqui no intervalo aqui. O nosso chat, pessoal participando, dando aquela moral. Tivemos até superchat hoje, viu? Muito obrigado, tá? Kátia Sandin, Hélio Araújo, Luiz Fernando Leite, com a gente também o Raí Teixeira, o Aldemir Melo. A mensagem não está dando para ler direito aqui, pessoal, mas a gente vai falando o nome de vocês aí na medida do possível, tá? Com a gente também o Rudy Clay Nogueira. Quem mais está com a gente aqui? Atualizando aqui o nosso chat no canal do YouTube. Muito obrigado por todo mundo que está acompanhando a nossa transmissão. O Diego Marques, que mandou um superchat pra gente. Muito obrigado, Diegão. Valeu, a moral. Quem mais está com a gente aqui, atualizando aqui? Salomão Nunes. Diego Marques. Bora, Galo. Bora, Cebola. Pra cima deles. Daiane Diniz. No momento que já se posiciona ali os jogadores do Operário, também do Costa Rica, caiu o mundo aqui no Jacques da Luz. Seria o caso até de acender os refletores, né, Souza? Eu acho que vai precisar acender os refletores aí de imediato, né, que já vai escurecer um pouquinho. Essa chuva aí pode atrapalhar um pouco as pretensões do Operário, né, porque quem vai construir as jogadas, né, com o campo molhado aí, dificulta um pouco. Agora, fica aqui a nossa... É evidente que nós temos aqui o apoio do governo do estado de Mato Grosso do Sul, da Fundesporte. Fica aqui o nosso apelo para o secretário de Esporte, de Cultura e Esporte, pessoal da Fundesporte também, melhorar a condição dos banheiros aqui
do Jacques da Luz. Pelo menos aqui na cabine, nós temos uma cabine aqui, onde nós temos hoje aqui pelo menos 20 profissionais, fora o pessoal da técnica. Temos o pessoal de Costa Rica também, imprensa de Costa Rica também marcando presença. Estão narrando aqui na arquibancada e não tem banheiro aqui para a imprensa. Então fica aqui o nosso apelo para que esse ano ainda, já que o Operário vai jogar no Jacques da Luz da Série D, que tenha pelo menos um banheiro aqui acessível para a imprensa. Tenta chegar o Costa Rica, tentava ali a jogada o jogador Araújo. Chegou bem na recuperação, Alba. Fernandinho, para você que está acompanhando a nossa transmissão, não mudou o Costa Rica e nem também o Operário. Você faria alguma alteração, Souza? Eu acho que o Operário precisaria de um jogador com mais qualidade de passe no meio de campo. Eu acho que faltou um pouquinho isso para auxiliar o Juninho ali, porque o Operário tem que criar jogadas, né, para fazer o gol. O Souza, daqui a pouquinho, se você puder passar o banco para a gente, o pessoal que está acompanhando a nossa transmissão, passar o banco do Celso Rodrigues para essa partida, a primeira partida da grande final do Estadual Sul-Mato-Grossense 2023. Vem o Johnny, vai a Buda, acerta uma, Buda, ela correu demais. Ela tentava chegar pela direita o Operário. O Operário para o meio de campo ali tem o Adriano, tem o Júnior Ramos, tem o Leomir, né? São esses jogadores que o Operário teria aí para o meio de campo aí como opção. Até a questão do Travassos, de repente, na direita, no lugar ali do Marlon. O Marlon é jogador de contenção, de marcação, e o Travassos ele apoia mais, né, Souza? Ou você acha que abriria muito ali a zaga operariana pelo lado direito? Já faz vários jogos aí, alguns jogos aí, que o Marlon ganhou a posição. Eu acho que não voltaria com o Travassos, não. Mas chegou bem ali, foi falar dele, ele chegou. Chegou o Marlon cortando bem o Marlon. Toma iniciativa de novo no segundo tempo da partida do Costa Rica. Tá 0-0 no Jacques da Luz. É só a primeira partida. Confronto de 180 minutos. Próximo domingão estaremos lá em Costa Rica. Esse é meu diretor. Essa dupla Endrigo e Rodrigo, né? O Souza, sabe aquela história daqueles filmes policiais que tem o policial bom e o mal? Então, nós temos um aqui que é bonzinho e o outro é mais ou menos, viu? E os dois se resolvem. Para mim, os dois são muito bons. É, para mim também. Vem o Juninho, vem o Operário. Aí chegou ali o Jean, protegeu o Jean. A bola é da equipe do Costa Rica. Marcação ali da Elita Márcia. Assistente aqui do lado esquerdo. Aqui do lado das arquibancadas, melhor dizendo. E nada de refletores acesos. Você está vendo a imagem aí? É lógico que nós temos aí o ganho da câmera, né? A qualidade da câmera vem com essa tecnologia para dar um ganho na luz. Tem que marcar aí. Vem o Teixeira. Tocou mal o Teixeira. Hugo. Kaique. Toca a bola o Operário. Vai a Buda. Vamos a Buda. Para cima deles, a Buda. É você o jogo. Tentou o lançamento ali no costado da zaga. Cortou bem ali o Teixeira. Felipe. Vem um Operário. Marlon. Toca a bola o Marlon. A Buda. Marlon. Fez o 2-1. Tocou o Marlon. Juninho. Gingou o Juninho. Aí ele correu pro lado contrário. Tem que se virar agora o Felipe Chaves. Ele é o Evangelista. Essa bola com essa grama desse jeito aí, molhada, mas dá um medo. Márcio Luiz. Escorregou ali o Alba. Vem o Jean. Tem que marcar aí. Levantamento, cortou o Márcio Luiz. Bruninho, não dominou. Agora sim o Bruninho. Tá livre aqui o Fabinho na esquerda. Aí tenta o Macaé, a jogada chegou na marcação ali. O Juninho ganhou. Macaé invadiu a área, bateu, defendeu Samuel. Na bobeada ali do Juninho, ficou pedindo a marcação de uma falta. Fechou o ângulo, Samuel bateu firme, o Macaé chega com perigo, Costa Rica com 4, quase 4,5. É escanteio para o Costa Rica, não tem pressa o Bruninho. Na área vai o Eliseu e também o João Vitor Teixeira. E chegando também o Araújo, João Vitor Araújo. Na entrada da área ali o Macaé, fechou bem o ângulo ali, né, o Souza.
Pois é, perdeu a jogada aqui o lateral, o Marlon perdeu para bater esse escanteio lá, o Bruninho. Daqui a pouquinho o Souza fala, vem o Bruninho, levantamento para a área, tem que prestar atenção aí, o toque de cabeça saiu, o Samuel ficou com ela. Tem que sair rápido, Samuca. Aí a falta do jogador da equipe do Costa Rica. Fernandinho, girou Fernandinho. Aí chegou ali o Marinho, é falta para a equipe do Operário. Mas o Costa Rica voltou melhor que o Operário. Ficou cara a cara ali, o Macaé finalizou em cima do Samuel, que fechou muito bem. Samuel está muito bem no gol do Operário. Aí o Juninho, toque lá na esquerda para o Hugo. Vai, Hugo, para cima deles. Kaique, pediu receber o Kaique. Vem a marcação do Jean. Kaique girou para lá, para cá, tocou mal aí para o Hugo. Mas está com crédito o Kaique. Acender as luzes. É lateral para a equipe do Costa Rica. Esse é o Léo Júnior. No detalhe para você. Hugo. Juninho. Kaique. Ele e o Léo Júnior. Bola vai sair. Não saiu não. Eliseu bateu para frente. Aí subiu o Evangelista. Bola pegou nas costas do Evangelista. Lateral para o Operário. Tá faltando aquele lance para animar mais ainda a galera do Operário, que veio em peso hoje no Jacques da Luz. Fizemos o apelo nas redes sociais. Aí o levantamento para a área, vai ficar tranquilo para o Rodolfo. Fizemos o apelo para o torcedor Operário que compareceu hoje nas redes sociais. Também lá na Rádio Difusora, onde eu faço um trabalho também na Rádio Difusora de segunda a sábado. E o torcedor acolheu. O Marcos de Costa Rica mandando um abraço aí para o Vardinho, ex-jogador do Operário. Está no Pantanal acompanhando nosso jogo. Vardinho, um abraço para você, meu caro. Obrigado você em Costa Rica acompanhando a nossa transmissão também. Muito obrigado pelo carinho. Todo mundo se ligando, dando aquele like, se inscrevendo no canal. Vem aí a Série D do Campeonato Brasileiro. Para cima deles, Galo na Série D também. Foi o que o Souza falou, é um grupo muito difícil. Eu diria, se fosse uma Copa do Mundo, eu diria que é o grupo da morte. Porque é um grupo realmente muito difícil, com times bons do interior de São Paulo. Tem também times do estado de Goiás, de Minas. Tem a Ferroviária que vem forte, que virou SAF agora, a Ferroviária, né, Souza? Vem forte também. É verdade. Para você ter uma ideia, o Cascavel foi finalista do Campeonato Paranaense lá, perdeu o título para o Atlético. Eliminou o Operário. Operário Ferroviário. Operário lá de Ponta Grossa. E o Maringá venceu o Flamengo por 2-0 lá no estádio Uri Davis. Então a chave é muito forte. E vem o Galo, vamos Galo, vamos a Buda. Pediu, recebeu o Marlon, vai Marlon, você, capricha Marlon. Levantamento na entrada da área, cortou a zaga. Marinho, bobeou o Marinho, vem o Operário de novo. Marlon, tocou no meio. Alba, Juninho, vamos Juninho. Marlon, aí tocou mal o Marlon, Fernandinho. A Buda, vem a Buda. Para lançar a Buda, lançamento no costado da zaga. Bola sobrou, a Buda ganhou. Fernandinho, é só bater, limpou, demorou. Vem o Fernandinho, vai passar o Marlon. Marlon levantou, apoiou, chega bem. A zaga tira. E de novo a indecisão da arbitragem. A Elita ia marcar escanteio, ela marcou tiro de meta, esperando o Arthur Augusto marcar. Mas marcou. Alô? Estamos te ouvindo, tá no ar. Marcou corretamente, né? A bola bateu por último no Marlon. Não, bateu por último no Marlon, mas eu digo assim, a questão dos auxiliares esperarem o árbitro dar a sinalização para eles levantarem o instrumento. Juninho. Chegou bem a zaga e cortou. Esse é o Macaé, vem o Macaé, tem que marcar aí, Galo. É lateral para a equipe. Ó, de novo, ó. De novo, fica esperando o árbitro marcar. E a Elida auxiliar acompanha a marcação do juiz. É uma insegurança total, né? Hugo. Kaique. Melhor pro Léo Júnior. Bruninho. Vem o Bruninho. Meio sumido no jogo, Bruninho. Principalmente no primeiro tempo. Foi homem mais para ajudar a marcação ali no meio. Geralmente é homem de criação. Toca a bola o Costa Rica. Vem embora. Tá valendo. Alba. Passou o Johnny. Levantamento lá na esquerda. Vai correr demais.
Olha o Kaique, se ganhar uma boa, quase o Eliseu bobeou ali, quase. Aí a arbitragem está marcando ali uma falta do Abuda em cima do jogador do Costa Rica. Operário TV, garra, amor e tradição. Na R Cor Tintas, você renova seu ambiente, dá cor nova e deixa sua casa ou escritório mais bonito. Chega de parede descascada, de cor apagada e sem graça. Vem pra R Cor Tintas, 3362-9563. Felizmente essa chuva aí é bom para a equipe do Costa Rica, né? Porque o Costa Rica conseguindo pelo menos um empate aqui no Jacques da Luz, vai jogar mais tranquilo no último jogo da grande final lá em Costa Rica no domingo que vem, né, Souza? Pois é, esse campo encharcado agora, campo molhado, né, propicia para quem é melhor, leva vantagem, quem precisa se defender. E é o que Costa Rica está fazendo. Na verdade, Costa Rica voltou bem para o segundo tempo. O Operário que não entrou no jogo ainda, né? O Operário não está conseguindo pressionar. Mas eu acho que um pouco é por conta disso. O campo encharcado fica mais difícil para você articular jogadas. Não, e um detalhe na questão tática aí do Finazzi, ele adiantou um pouquinho o João Vitor Araújo, que estava jogando como um terceiro homem de zaga. E ele está praticamente jogando de armador ali no meio. O número 17 do Costa Rica. É, a posição de origem dele é volante mesmo, né? Que ele estava um pouquinho mais atrás para ajudar na marcação, né? Olha onde ele está ali, marcando ali, ó. Marinho. Isso, a Buda. Ganhou a Buda. Johnny, protegeu. Ficou pedindo a marcação de uma falta. Jean, tem que marcar aí. Macaé. Luan Macaé. Cortou para dentro o Luan. Tocou. Jean. Olha o Costa Rica chegando. Evangelista. Tentou 2-1. Chegou ali ajudando o jogador Kaique. Bruninho, levantamento, toque de cabeça do Evangelista, ela subiu demais. A jogada do Bruninho lá, quase que o Evangelista cala a nossa boca, hein? Que subiu de cabeça, mas acabou começando lá longe. Subiu como um zagueiro e tirou a bola, né? Tomara que ele continue assim, foi o que eu falei do primeiro tempo. Tá 0-0, 12 minutos do segundo tempo. Uma chuva muito forte aí, no final aí do primeiro tempo. No intervalo, apertou a chuva. E muita água nesse momento aqui no Jacques da Luz. A falta para o Operário. Ali, pintou um clima ali entre o Léo Júnior e também o Juninho. Já cobrou a falta o Operário. Vem o Galo. Márcio Luiz, passou o Hugo. Pediu receber o Hugo. Olha o Operário chegando. Passou o Juninho. Juninho, Kaique. A arbitragem vai marcar ali um toque de mão. Tive a impressão do toque de mão. Valeu, Juju. Impressão do toque de mão ali. Vem levantamento para a área. Souza, na bola parada, vem o Galo. É, o Operário muito forte na bola aérea. E se bem que hoje não utilizou muito desse recurso, mas o Operário muito forte na bola aérea. Já está lá na área, lá os dois zagueirão nossos, a Torre Gêmeas, né? Lá na área para tentar a finalização. Felipe Chaves e o Márcio Luiz. Quem sabe agora, pra cima deles, Galo. 13 minutos. Vem levantamento pra área. Juninho. Levantamento direto. Chega bem ali o Eliseu e cortou. Alba, o toque de cabeça. Tá valendo. Bateu cabeça. Aí bobeou ali também o Kaique. Bateu cabeça a zaga do Costa Rica. Não aproveitou o Operário. Com 13,5. Goleiro Rodolfo. Macaé, vem buscar o Macaé. Araújo. Aí tocou mal ali o Teixeira. Ganhou o Operário. Olha o Galo chegando, Kaique pra cima dele. Se recuperou o Eliseu. Na hora H, fechou a porta o Eliseu. Uma saída de bola errada do Costa Rica, quase chega o Operário. É, tentou forçar a jogada o Kaique, não conseguiu passar pelo lateral o Léo Júnior, que conseguiu a recuperação. Poderia ser uma grande jogada do Operário. Tá na hora de mexer, não, Souza? O técnico Celso? Pois é, a gente tinha comentado que no intervalo eu achava que tinha que entrar um jogador para tentar melhorar a qualidade no passe. E parece que o Kaique já está perdendo um pouco daquela força que ele tinha no início, né? E tá chegando só tijolo também, né, Souza? Pois é, mas de repente era a hora de você colocar um jogador com mais vitalidade em campo aí para forçar o jogo em cima do Costa Rica. Vem o Jean, tem que marcar aí, Alba. Macaé invadiu a área, bateu cruzado, Evangelista girou, escorregou, tá valendo. Abuda,
Essa é a boa de roubar. Vem o Operário, Kaique. O campo já está encharcado, já está prejudicando para quem tem mais técnica. Aí chegou ali o Léo Júnior e recomeçou a jogada com o Eliseu. Vem o Eliseu. A arbitragem vai marcar ali uma falta do Kaique em cima do Eliseu. Bateu rápido o Eliseu. Bruninho. Vem o Márcio Luiz. Tem liberdade o Bruninho. Limpou a jogada. Não foi nada. Se jogou ali. Tive a impressão de se jogar o Bruninho. Vamos ver no replay aqui. É, foi falta sim. Houve a falta. Houve o toque ali do Márcio em cima do Bruninho. E veio o cartão amarelo, né, Souza? Cartão amarelo, né? Cartão amarelo para o Márcio Luiz. Amarelado ali o zagueirão, o xerifão do Operário. Preocupação do Samuel. Na bola parada, quem tem oportunidade agora é o Costa Rica. Com 15 minutos, 15:40, quase 15:40. 0 a 0. Aí sai um arco-íris lindo ali. Sol com chuva, casamento de viúva, Souza. Vem levantamento para a área, tem que marcar aí. Toda a atenção do Samuel, da nossa zaga. Me parece que é o Bruninho que está posicionado ali para bater a falta. Toda a atenção do Samuel. Vem o Bruninho, bateu direto, ela subiu e pegou na rede pelo lado de fora. Assustando o Samuel. Mais uma vez no replay para você. Ele tentava ali o ângulo direito do Samuel. O Samuca estava nela. Só protegeu, mas deu aquele na galera, na torcida do Costa Rica. Costa Rica trouxe o torcedor veio aqui a Campo Grande para acompanhar o Costa Rica. Essas duas equipes serão a representante de Mato Grosso do Sul na Copa do Brasil do ano que vem. Fortalecendo aí o futebol do interior e o time mais tradicional do estado. Fortalecendo toda a tradição do Operário, que é o representante do Mato Grosso do Sul da Série D. Quase 17, o tempo está passando no segundo tempo, hein, Souza? Está correndo o tempo. Passando rapidamente, o Operário não consegue propor o jogo, né? Nesse momento aí, o Costa Rica permanece no campo de ataque, duas vezes aí chegou com perigo na área do Operário. Bruninho, vem o Bruninho. Resolveu jogar o Bruninho no segundo tempo. Marinho, cabe o tiro, cortou, Eliseu bateu, ela apressada, defendeu Samuel. No apoio, quem chegava era o Léo Júnior. Eu achei que fosse o Marinho, mas foi o Léo Júnior que cortou pra dentro, chegou batendo mais uma vez no replay pra você. Caiu na esquerda, que não é boa, mas deu trabalho pro Samuel. Tá caído ali o Abuda. Léo Júnior, jogador de arranque, né? Muito forte, né? Conseguiu entrar dentro no setor ofensivo ali, bateu. Boa defesa do Samuel, que tá no chão lá. Tá no chão o Samuel. Eu notei uma característica do jogo do Costa Rica em relação à primeira partida da primeira fase, que venceu o Operário aqui por 1-0, Souza, em relação ao apoio dos laterais. Hoje o lateral esquerdo aqui, o Fabinho, e o próprio Léo Júnior tem apanhado tanto quanto na primeira fase, naquele jogo que inclusive o Fabinho fez o gol de falta aqui no Jacques da Luz na vitória por 1-0. É, eles estão um pouco cautelosos hoje, né? A primeira jogada que um deles participa aqui na frente, né? Aquele dia estava na tarde feliz, o Fabinho acertou uma bola na gaveta aqui, um golaço. É escanteio para o Costa Rica. Já recuperado ali o goleirão Samuel. Vem levantamento para a área. Vem o Jean. Na área, o Evangelista. Também o Macaé. Está chegando por ali também o Teixeira. Toda a atenção da zaga do Operário. 18:40. Vem levantamento para a área. Levantamento na segunda trave. Subiu o toque de cabeça. Ela girou por fora, né? Girou por fora. É tiro de meta para a equipe do Operário. Com quase 19. Quase 19. 0 a 0 no Jacques da Luz. A chuva foi embora. Vem o Marlon. Pede para alguém se apresentar. Juninho. Girou o Juninho. Juninho está virando para trás. Girando para trás. Alba. Abuda. Vamos, Abuda. Aí não entendeu o Marlon. O Abuda pensou uma coisa. O Marlon nem pensar pensou, e ela saiu. É, a jogada muito longa, né? O Marlon não tinha como chegar nessa bola, tocou muito na frente. Aí chegou ali o Teixeira e tirou. Chutão lá pra frente, Felipe Chaves. Ele, o Evangelista, é lateral pra equipe do Costa Rica. Se mantém no ataque.
quase 20 minutos. E a gente preocupado aqui porque o Celso Rodrigues, é lógico que os jogadores estão aquecendo, mas nenhuma movimentação. Tem até a questão do cansaço, né? Questão física, além da técnica. Aí chegou o Léo Júnior e ganhou. Araújo, tocou na direita, Bruninho, caindo lá na direita. Levantamento, Samuel, em dois tempos ficou com ela. Eu acho que o Celso Rodrigues tinha que mexer, Souza. Pois é, a gente está falando desde o intervalo ali que a gente precisa de um jogador no meio de campo ali para dar uma movimentação melhor, qualidade no passe ali, talvez no lugar do Abuda, né? E o Kaique aqui caiu um pouquinho o ritmo dele aqui no ataque. Eu acho que precisaria sim mudar uma ou duas peças aí para dar um pouco mais de força, de aumentar a intensidade de jogo do Operário. Aí tem mais uma bola parada ali, equipe do Operário. Tá 0-0. 20 e 40. Você se inscrevendo no nosso canal youtube.com/operariotv. Obrigado pela companhia. Vem aí a Série D 2023. O Operário é o representante de Mato Grosso do Sul. Um grupo difícil, mas estaremos aí nessa trajetória com o Galo. Pra cima deles, Galo. Juninho, vem o Juninho. Ele e o Kaique. Juninho dominou. Hugo. Tem o Fernandinho no meio. Vem o Operário. Aí chegou ali, o Júnior tirou, o Léo Júnior. E complementou o Marinho. A bola saiu pela linha lateral. O campo ficou molhado. Fica mais difícil para o time mais técnico colocar a bola no chão. Os dois times são técnicos. Tem a questão do cansaço também. E o Costa Rica indo só na boa. Costa Rica com esse jogo aqui empatado é um bom resultado para a primeira partida. A grande final no próximo domingo lá em Costa Rica. Estaremos ao vivo com toda a nossa equipe lá em Costa Rica. E a gente conta com a sua audiência. Hugo. Kaique. Vai, Kaique. Entra no jogo. Hugo. Bateu prensado. Alba. Aberto aqui tem o Marlon. Pediu receber o Marlon. Vai passar o Abuda. Vamos, Marlon. Cortou pra dentro. Cabe o tiro. Marlon bateu fraquinho. Rafael pegou. Mas valeu. Pelo menos chegou. Mas valeu, valeu. Bateu rasteiro fraquinho. O experiente goleiro Rodolfo caiu no canto direito, ficou com ela. Aí o Rafael. Aí subiu ali o Marlon e subiu também o Macaé. Felipe Chaves, tem que tirar daí, Felipe. É o que ele faz. Chegava ali o Evangelista, lateral para a equipe do Costa Rica. Fabinho. Toca a bola o Costa Rica. Tocou no meio. Fabinho, Marinho. Bobeou ali, a Buda ganhou, aí a Buda, pra você, Johnny, invadiu a área, gingou, Johnny no meio de dois, perdeu o Johnny. Ele cortou pro lado errado. Aí chegou ali, o Eliseu ficou com ela, Jean, tenta sair o Costa Rica, tem que ganhar aí a Buda, tem que ganhar aí, mata a jogada aí a Buda. Vem o Samuel, vem o Marlon. E a lateral pra equipe do Costa Rica, demorou a Buda pra dar o bote. O Marlon veio bem na cobertura. Vai mexer a equipe do Operário. Com 23. Daqui a pouquinho o nosso Souza confirma. Tá saindo aí. Tá saindo o Juninho. E vai sair também o Abuda, que não foi muito bem hoje. Então saiu 10 Juninho. E o número 7, o Alba. Tenta sair o Operário. Sangue novo, no peito, no chão. Olha o Operário. Já limpou a jogada. Pra cima deles. Vem o Galo. A bola saiu. E a lateral pra equipe do Operário. É, entrou o Wilson com a número 17, que é atacante de lado, né? Agora o Fernandinho volta pro meio de campo. E entrou o Leomir com a número 20 no lugar do Juninho, que é outro armador. Ele fez mais ou menos o que a gente tava falando, né? Ele botou alguém no meio de campo para melhorar a qualidade do passe e botou um jogador na frente para dar mais intensidade na parte ofensiva do Operário. É, o Leomir que começou o estadual como titular, perdeu a vaga no decorrer das rodadas. Tenta chegar o Operário mais uma vez. Felipe Chaves, vem o Felipe, ganhou.
Salseiro danado aqui na esquerda, fica ali batendo cabeça o jogador, o Macaé, o Jean. Ficou feio aqui, né? Ficou feio, a galera do Operário gosta. Aí o lançamento ali na direção do Wilson, mais lateral pro Operário. Torcer aí pro Leomir e o Wilson fazerem um bom segundo tempo. Principalmente a criação do Leomir. Wilson, toque de cabeça, Leomir. Vem o Operário, bate e rebate danado, pegou em cima do zagueiro de novo. Aí o Márcio Luiz, ele contra o Evangelista, o Márcio chutou para fora. É lateral para a equipe do Operário. Tá chegando aqui o Bruninho para a cobrança do lateral. Sem pressa nenhuma o Fabinho, né? É o Fabinho, isso. Bruninho é o 7, é o Fabinho. É o Fábio Augusto, conhecido como Fabinho. É ele com a bola aí, Fabinho. Levantamento. Cortou bem a zaga, a bola sobrou. Wilson, tocou no meio, uma bola perigosa ali do Wilson. Deu sorte agora. Deu sorte o Leomir. Vamos, Hugo. Pra cima deles, Galo. Vem o Operário. Com quase 26. Perdeu pro Bruninho. Vai levar cartão, Bruno. Ele arrancou o short ali do Bruninho. Seria assédio isso aí, Souza, ou não? É. Amarelo pro Hugo, né? Hugo, cartão amarelo pra ele. Torcida do Operário meio apreensiva. E a gente fica na torcida para um gol do Galo aí. É, a torcida tinha que empurrar o Operário com um pouco mais de intensidade aí para ver se o Operário consegue sufocar o time do Crec, né? Que não aconteceu no segundo tempo ainda. Aí o Fabinho. Cortou o Marlon. Alba. Jean. Fabinho. Toca a bola, o Costa Rica. Coloca a bola no chão. Jean. Tem habilidade o Jean, é lateral para a equipe do Costa Rica. Sem pressa nenhuma. Quase 27. Marinho. Essa é a boa de roubar. Teixeira. Está fechado o Operário. Muito recuado o Operário. Torcedor entende futebol. Pedindo para o time sair. Léo Júnior. Tocou no meio. Fernandinho. Fernandinho também está devendo nessa partida aí, viu, Souza? Sumidaço o Fernandinho. Tá bem sumido mesmo, né? Léo Júnior. Peça importante o Operário. Léo Júnior, toque no meio. Tem que cortar aí. Chegou bem ali o Felipe. A bola sobrou. Cabe o tiro. Léo Júnior limpou a jogada. Léo Júnior, linha de fundo. Bateu cruzado. Ela saiu. E é só tiro de meta para a equipe do Operário. Bateu cabeça a zaga do Operário. Mais uma vez o Léo Júnior chegando, apoiando ali o ataque. Mais uma vez no replay para você. Fechava ali o Márcio Luiz na marcação. Bateu mal o Léo Júnior, ainda bem. Segundo tempo, Costa Rica com mais volume de jogo, maior volume de jogo em relação ao Operário. O Operário precisa entrar no jogo, propor o jogo para tentar a vitória aqui, porque o jogo lá em Costa Rica vai ser muito difícil. Aí a falta ali, a falta. A falta de ataque da equipe do Costa Rica. Tenta sair o Operário. Samuel, vem o Samuel. No meio de dois. Aí o levantamento lá, o Márcio Luiz. O Souza, eu não sei da onde que eu tirei, que eu encasquetei, que o Marlon chama-se Samuel, viu? Eu não sei o que está acontecendo isso aí. Enfim. Mas já grifei aqui, viu? E mais uma vez um abraço para a família do Marlon, lateral direito, lá na Bahia, acompanhando a nossa transmissão aí. Falar em abraço, mandando um abraço lá para minha casa, lá para a Regina, para a Giovana, para a Lara, lá que estão acompanhando o Operário TV, acompanhando a nossa transmissão. Operário TV, garra, amor e tradição. capitalnews.com.br, o site de notícias da capital do Mato Grosso do Sul. Aí tentava sair o Operário lá na esquerda. É lateral pro Operário. Hugo, vamos Galo. Pra cima deles, Galo. Um golzinho pra viajar tranquilo pra Costa Rica. Aí cortou ali o Teixeira. Levantamento lá na direção do Evangelista. É lateral pro Operário no campo de defesa.
O Wilson tá caindo aqui na direita. Essa é boa de roubar. E lá no meio tá o Leomir. Léo Júnior ganhou mais uma. Araújo. Lateral para a equipe do Costa Rica. Se mantém no ataque o Costa Rica. Vem o craque para cima. Vale título. Vale o 13º título na história do Operário em Mato Grosso do Sul. E o segundo do Crec. Léo Júnior. Olha onde está o Eliseu. Vem embora o Operário. Wilson. Aí chegou bem na recuperação ali. O Macaé. Eu acho engraçado, rapaz. Eles cortam uma bola simples. Bate-o no... dá um soco no ar, entendeu? É impressionante. É uma prática que zagueiro começou a fazer agora. Né? Corta a bola, parece que fizeram um gol. É, impressionante. O Operário não voltou para o segundo tempo, infelizmente. O levantamento no costar da zaga. Vem o Márcio. Ele, o Samuel, Márcio. Aí o Bruninho. Aí tirou o Márcio. Tá valendo. Fernandinho. Vem o Fernandinho. E a falta do jogador Araújo. Nosso Boninho hoje tá atento hoje aqui, viu, Souza? Nosso Boninho aqui, rapaz. Hoje é dia de paredão ou não? Sabe qual que é a notícia boa? É que faltam, acho que 3 ou 4 dias para acabar o Big Brother. Graças a Deus. Pelo amor de Deus. Ninguém merece. Eu infelizmente não consegui assistir nenhum episódio. Graças a Deus, viu, cara? Vamos ler um livro, gente. Dá atenção mais para os filhos, para a esposa, para a mãe, para o pai. Você que tem sua mãe e seu pai, dê graças a Deus por isso, viu? Marlon. Leomir, recebeu a falta o Leomir. 2 vezes. Rapaz do céu. Já cobrada a falta. Vamos, Wilson. Entra no jogo, Wilson. Para cima deles, Wilson. Cortou para dentro. Vem o Wilson, demorou, linha de fundo. Falta. A Elita Márcia marcou a falta. E agora ela que marcou a falta. Agora ela fez a função dela. E bola parada. Lá vem bola na área. Quem sabe agora. O gol do Galo para presentear essa torcida que encheu o Jax da Luz. Vem de novo ali na bola parada o Leomir. E também o Alba. Leomir agora bate muito bem na bola, viu? E sempre sobra pro Alba o volante, né? Deve treinar muito bem as faltas aí no meio da semana. Vem levantamento pra área. Zero a zero. A gente sempre torce pra sair uma jogada ensaiada. Tomara que seja agora. Alba. Levantamento, toque de cabeça. Cortou ali o Teixeira. Jean. Tem que marcar e agora, hein? O levantamento, Hugo. Calma, Hugo. Tá sozinho, Hugo. Cortou. Leomir. No peito, no chão. Limpou a jogada. Vem a marcação do Marinho. Leomir. Linda bola. Lá na esquerda. Kaique. Se pegar uma boa. Kaique. Cortou pra dentro. Kaique. Bateu em cima da zaga. Ela voltou. Tirou o Eliseu. Chega mais uma vez o Operário. Tenta sair o Costa Rica. Tem que marcar aí, Jean. Vem o Hugo na marcação, só cerca. Aí mais uma vez o Evangelista, graças a Deus, perdeu a bola. A entrada mais dura ali do Fabinho. Lateral Fabinho. Ficou a reclamação aí da torcida. E tem bola parada do Operário. Vai mexer de novo. Vem o Irapuã aí, o Souza. Irapuã, talismã do ano passado. Quem sabe não é a hora dele fazer um golzinho aí para levantar a galera. Marlon, Wilson, tocou mal o Wilson, recuperou ali o Fabinho, tem que apertar aí, aperta, aperta que ele entrega, isso, lateral para a equipe do Operário, aí vai mexer o Operário, é uma mexida que atrapalhou o ataque do Operário, né, mas enfim, vai sair o ótimo Kaique, isso Kaique, vem cá Kaique, pra essa galera aplaudir você Kaique. Jogou muita bola hoje. Parabéns, Kaique. Receba aí os aplausos do torcedor operariano. Jogou muito bem. E, logicamente, o Kaique sentiu o gramado pesado também, né, Souza? Daqui a pouquinho você fala.
Vê o Wilson. Tem o Marlon atrás. Aí, Marlon. Vê o Marlon. Cabe o cruzamento. Marlon, levantamento. Aí chegou ali. O Macaí cortou. Irapuã na primeira dele. Dominou. Fernandinho. Tem o Irapuã no meio. Bom toque na esquerda. Hugo, cabe o levantamento. Olha o gol do Operário. Levantamento. Toque de cabeça. Chega bem a zaga tirando. Wilson. Aliás, esse é o Leomir. O toque do Leomir. Tá valendo. Olha o Operário. Agora sim, o Wilson. Girou pro lado errado. Wilson. Ih, senhor Wilson. Ele girou pro lado errado. Tá caído ali o jogador do Costa Rica. Com 35. E agora o Costa Rica faz o jogo dele. Tá certinho. Fica ali conversando o Augusto Domingos. Sabe que o jogador tá de cera. E vai levantar. Marlon. Vem o Marlon. Leomir. Lateral pro Operário. Se mantém no ataque o Galo. Quase 36, está na hora do gol, Galo. Está na hora do gol, está amadurecendo. Marlon, levantamento da área. Dominou, girou, pintou o gol, bateu para fora! Perde um gol incrível, Leomir. Você confere no replay. Bateu muito forte, né, Souza? Pois é, jogada muito bonita do Johnny, que fez a parede, escorou para o Leomir. Ele bateu forte, mas a bola subiu demais. Grande chance do Operário. O Operário melhorou bastante aí com a entrada desses novos jogadores aí, mais descansado, né? O Kaique fez uma partida excelente no primeiro tempo. O Operário forçou muita jogada em cima dele e isso acaba cansando, né? E depois o campo encharcou, né? Então ele perdeu um pouco da intensidade. Aí entrou o Irapuã. É para dar essa intensidade que foi perdida. Vamos ver se o Operário consegue manter essa pressão agora no final do segundo tempo aqui e chegar no gol da vitória. Está entrando o Alisson com a 19. Só dar uma conferida aqui, Souza. O jogador que saiu me parece que é o Macaé. Entrou o Alisson com a 19 na equipe do Costa Rica. Fernandinho, Irapuã, vai para cima deles, Irapuã. Aí tocou mal ali no meio, ficou caído ali o Johnny. Tem que marcar aí, ó. Bruninho. Levou a marcação, Bruninho, do Fernandinho. Vem o Bruninho, vem o Irapuã, ajuda na marcação. Ele, o Fernandinho, tem habilidade, Bruninho. Chegou o Irapuã, levou o Bruninho. Fernandinho, linha de fundo, cruzamento, a bola saiu. Acabou o gramado. Eu não sei qual que é a orientação do técnico Finazzi em relação ao Bruninho no Costa Rica. É um jogador que faz a diferença, é habilidoso, vai pra cima. E ele não teve essa postura no primeiro tempo, né? No segundo tempo, tá fazendo esse trabalho. É, no primeiro tempo ele voltou várias vezes aqui para fazer o passe de bola aqui no meio de campo, né? Cadenciar o jogo. E agora ele tá jogando muito agudo aqui na ponta direita, né? As principais jogadas do Costa Rica é com ele. Não é falta para cartão não, Souza? Pois é, o critério do juiz aqui de vez em quando engana a gente, né? Em alguns momentos que a gente achava que não era nem falta, ele acaba dando. E agora poderia sim dar o cartão amarelo. 38, no começo do jogo eu falei, não dá para elogiar juiz nem goleiro. É verdade. Esse é o Evangelista, vem o Evangelista. Bruninho, aliás, Bruninho não, esse é o Araújo. Tocou no meio, perdeu o Marinho. Roubou bem Irapuã. Vamos, Galo. Wilson. Cortou pro lado Wilson. Demorou. Perdeu tempo. Marlon. Cortou pra dentro. Vem o Operário. Bom toque no meio. Olha o Galo. Girou bem aí. O jogador. Hugo. Tocou mal. Passou do Leomir. Ih, rapaz. Uma entrada mais dura ali do Léo Júnior. Tem que marcar agora aí, ó. Isso, Hugo. Bem, Hugo, na recuperação. Vem o Galo de novo, Wilson. Cabe o cruzamento, Wilson. Parou o Wilson de novo, já perdeu tempo. Cabe o cruzamento. Vem o Operário, toque no meio, Irapuã. Levantou, tocou, tá valendo. Leomir, tá valendo tudo isso aí, ó. Tem que marcar aí, Jean. Fernandinho, veio bem na recuperação, Fernandinho. Esse é o Alisson, acabou de entrar o Alisson. Toca a bola a equipe do Costa Rica, tá 0-0, 39,5, quase 39,5. Fabinho, Jean, marca de longe o Alba, tá cansado o Alba também. Jean, cortou pra dentro o Jean, bateu, se sair é escanteio.
Samuel segura no meio do gol, fez a defesa. Já temos aqui o público e também a renda. Ô Souza, pedi para você passar aqui, daqui a pouquinho o jogo vai parar para substituição. Vai entrar o número 18. Enquanto eu confiro quem é o número 18, você pode passar, por favor, aí o público e também... Agora sim, Souza. E também a renda. Por favor, Souza. Público pagante, 1.138 pessoas. Não pagante, 800 pessoas. Público total, 1.938 pessoas. Renda total, R$18.780. 2.000 pessoas, né, Souza? Pois é o que a gente estava imaginando, né? A gente queria que passasse de 2.000, né? Mas é um bom público aí. É, eu acho que é o maior público do Operário no Campeonato Estadual. Vai entrar o David e lá no canto nós temos o torcedor do Costa Rica. O David está entrando no lugar do Bruninho e logicamente a torcida do Costa Rica ali reclamou, né? Ainda bem que o Finazzi vai tirar o Bruninho, que deu um abafo aí nesse segundo tempo. Está entrando o número 18, David. Marca na sua prancheta aí, meu caro Souza. E é David, normal, D-I-V-I-D-E, David. E vai mexer o galo de novo. Vem esse jogador número 18, se não me engano é o Jefferson Reis, que eu particularmente acho que ele não veio para Campo Grande ainda, viu? Não vi nenhuma partida do Jefferson Reis, uma partida boa nesse campeonato estadual. Foi expulso lá em Cidrolândia e vem aí o número 18, Jefferson Reis. Deixa eu ver quem é que vai sair ali, me parece que o Alba vai sair cansado para caramba, o Alba número 5. E tá entrando o número 15, Souza. 15, Adriano. O 15 é o Adriano. E tá saindo o Alba. E vai entrar agora o Jefferson Reis com a 18. Não sei qual que é a sua opinião, Souza. É um jogador que não disse a que veio ainda. Tá entrando no lugar do Johnny. O Johnny também que depende muito de um bom passe ali na entrada da área, um bom lançamento. Hoje só recebeu o tijolo. Na grande jogada que teve no segundo tempo, ele que armou para o Leomir bater. Wilson, toque de cabeça. Esse é o Teixeira, vem o Teixeira. Do lado tem o Fabinho. Levantamento aqui na esquerda. A bola vai sair direto e lateral para a equipe do Operário. Meu amigo, 42. Eu estava mais otimista em relação... há um resultado melhor para o Galo. Por enquanto não aconteceu. Mas 0-0 tá bom, viu? Torcer para o Galo fazer um golzinho aí. Wilson. Ele deu um coice na bola. A bola saiu. É outro jogador que também não correspondeu até agora no Operário. O Jefferson Reis fez uma grande jogada num jogo aqui contra o Comercial. É uma bola que ele deu passe para o... pro Kaique fazer um golaço, não sei se você está lembrado. Lembro. Foi a grande jogada que ele fez. É. Aí depois ele teve duas expulsões, né? Então realmente não mostrou a que veio, né? É, não mostrou ainda. Ele passou pelo Operário, acho que em 17, né? No 17, não é isso, Souza? Ele foi campeão em 2018. Em 2018, 18. Aí ele teve uma confusão com o Bandeirinha lá, com o Bandeirinha, no, né? No Comerário também, né? Bandeirinha não. Com o Gandula lá do Comercial, foi afastado. Foi campeão estadual aquele ano. Mas não mostrou aqui, vem. Infelizmente, tomara que ele queime minha língua hoje. Faz um gol aí, Jefferson Reis. Vai pra cima deles. Vem o Operário, Hugo. Vem o Hugo, cortou no meio. Aí prendeu demais o Hugo, chegou ali o Léo Júnior e ganhou. Tem que marcar aí. 43, quase 44. Léo Júnior, a falta em cima do Léo Júnior. A falta tática do Jefferson Reis. É falta pra equipe do Costa Rica. Reta final, deixa eu mandar um abraço aqui pro meu querido Beto Vale, que tá na casa dele, já está descansando, saiu da rádio Difusora há pouco, acompanhando a nossa transmissão. Obrigado, Beto, um abraço para você. Aliás, um abraço para toda a equipe da Difusora Pantanal. Muito obrigado pela parceria, pelo carinho e principalmente por me deixar fazer parte da família Difusora. Já ouviu a rádio, ah, Souza? Opa! Gosta sempre de modão? Sempre ouço, modão, né? Modão. O é dia inteiro só modão. Só modinha não toca lá não, viu? 44,5. Ele vai dar 6. Eu acho. Cabia até mais, né? Eu acho. Vamos ver se eu acerto essa aí também, Souza. Você vai no 6, Souza, ou não?
Eu acho que é por aí. Por aí, é, né? É por aí. É, você acerta mais do que eu. Então. Vem levantamento para a área. Ali na bola, o Fabinho. Tá na bola ali o Fabinho, me parece o Jean. Na área nós temos aí o Teixeira. Também o Araújo. Seis. Acertei ou não? Seis? Eu falei seis? Na mosca. Na mosca, na mosca. Vem levantamento para a área. Preocupação do goleirão Samuel. Tem que segurar essa aí. Isso. Bola veio muito alta. O toque de cabeça. E a bola... Posição irregular ali do ataque da equipe do Costa Rica. Você vê, quem tem qualidade no passe, Souza, campo molhado desse aí escorrega, não consegue tocar na bola direito. Eu acho que o jogador chutou duas vezes a bola na hora que ele cobrou. Ele escorregou, né? Bateu o calcanhar primeiro. Isso. Ele marcou essa irregularidade. Quase 46. Vamos, Galo, dá tempo ainda. Felipe Chaves, já agradecendo mais uma vez a sua audiência. Vem o Wilson. Tocou mal o Wilson. Jefferson Reis não tocou na bola ainda. Também esse tijolo aí não vai tocar mesmo. Tirou mal o Eliezer, mas deu certo. Jean. Vem buscar aqui na esquerda o Fabinho. Vem o Costa Rica. O Alisson. Entrou também no segundo tempo, não fez nada. Araújo. Jean, tem habilidade o Jean. Levou a marcação do Wilson. Levantamento no costado da zaga. Tem que tirar essa aí. David. Gingou. Atrás tem o Fabinho. Prendeu, ganhou tempo. Fabinho, deu certo. Olha o Costa Rica chegando. Chegou bem ali o Marlon para cortar. Se mantém no ataque o Costa Rica. Escanteio para o Crec. 0 a 0. 40, quase 47. 46 e 46. Torcedor do Operário marcou presença, fez a festa e merecia uma vitória do Galo, mas tem tempo. É tirar essa daí e partir para o contra-ataque. Tem ali o Irapuã, o Wilson também. E lá na esquerda o Jefferson Reis. Essa é a boa de roubar. Levantamento do David na área, o toque de cabeça. A arbitragem está marcando ali uma falta na subida ali do zagueirão, me parece. O Teixeira, falta de ataque da equipe do Crec. E vem o Galo. Olha o Operário saindo. Adriano. Cortou para dentro o Adriano. Felipe Chaves. Aqui na direita tem o Marlon. Marlon. Vem o David na marcação. Wilson. Vamos, Wilson. Fernandinho. Marlon. Isso, Marlon. Para cima deles. A lateral para a equipe do Operário. Olha a bandeira esperando o árbitro erguer o braço para ela sinalizar. Ela está aqui em cima do lance. Fernandinho. Vem o Fernandinho. Marlon. Fernandinho no peito, no chão. Tem que tocar ali no meio, Fernandinho. Wilson, preferiu aqui na direita. Passou o Marlon. Wilson, isso, Wilson. Pra linha de fundo, pra cruzar. Levantamento, bateu em cima da zaga. Olha o gol, Rodolfo! Numa jogada de efeito do Irapuã, ele caído. Mais uma vez pra você. Ele caído, ele tocou. Eu tive a impressão que o Rodolfo defendeu, mas segundo a arbitragem, a bola pegou na trave. Jogada acrobática do Irapuã. Do Irapuã. Uma boa arrancada do Wilson. Quase que ele surpreende o... Se vai no gol, eu acho que iria levar muito perigo pro Rodolfo, né? A bola foi para fora. Aí, boa jogada do Operário aqui no finalzinho. Vai entrar o número 20, o Alisson. Entrou o 20, o Alisson. E ele já tocou na bola ali. Olha a bobeada da zaga do Operário. É falta. Falta de ataque. É falta de ataque ali do David. Aliás, falta de ataque do Alisson. O David é o 18. São dois. É o Alisson e Alisson. Muito bem. Isso é pra ajudar aqui o narrador. João Teixeira. É. Não, e também se você lembrar no jogo do Operário, Operário Ferroviário pela Copa do Brasil, também tinha dois João na zaga da equipe do Operário. Aí chegou o Leo Wilson, não ganhou. 49,5. Eita!
escorregou, caiu. Uma entrada mais dura ali do jogador Wallison. Na verdade, ele deu carrinho, mas também contou com a questão do gramado, que tá um sabão, né? Márcio Luiz. Vamos, Galo. Quase 50. Vem o Márcio Luiz. Toque na esquerda. Jefferson Reis. Girou em cima da marcação. Leomir. Vem o Operário. Perdeu o Leomir. Tem que marcar aí. Esse é o Alisson. Zagueirão Eliseu. Márcio Luiz. Na coxa, no chão. Saiu bem o Márcio. Vai terminar. 0 a 0. Resultado ruim para o Operário. Jefferson Reis. Chegou ali o Marcinho e tirou. Evangelista. Aí é lateral para a equipe do Costa Rica. 30 segundos para acabar o jogo. É, Souza, vai ser no sofrimento em Costa Rica, hein? É, não custa lembrar que o Iviema perdeu em casa e ganhou lá. O campo lá de Costa Rica é um campo bom para jogar bola. Se o time entrar lá, conseguir impor o seu ritmo, né, conseguir jogar bola, pode conseguir a vitória lá. É mais... difícil, é. Ele deu mais dois ou três, hein, Drago? Acho que é dois. Mais um. Eu vi ele fazendo dois. E é lateral para a equipe do Operário. Eu vi ele dando dois, mas tá bom. O quarto árbitro aqui, o Everton Moreira, marcou dois. Vamos, Galo. É agora, Galo. Marlon, vem o Marlon. Wilson, girou o Wilson. Falta. É levantar essa bola na área, Souza. É, provavelmente o último lance do jogo, né? Levantar essa bola na área. É, a zaga tem que ir lá, o pessoal mais alto tem que ir para a área para tentar finalizar, cabecear, mas não vai. Fernandinho. Vem o Hugo. Vai, Hugo. Ganha, Hugo. Dominou o Hugo. Atrás tem o Adriano. Lateral para a equipe do Operário. Pode ser o último ataque do Galo. Vamos, Galo. Terminou. Ergue o braço, senhor Augusto Domingos Ortega. Final de jogo aqui no Jacques da Luz. Um resultado decepcionante para a equipe do Operário, para o seu torcedor. 2.000 pessoas compareceram hoje no Jacques da Luz, mas é o que temos para hoje. O Costa Rica também jogou bem. Jogou fechado no primeiro tempo, principalmente. Tomou iniciativa no começo do primeiro tempo e no começo do segundo tempo. A chuva atrapalhou um pouquinho o espetáculo e o Operário não consegue tirar vantagem da primeira partida. Souza. É, a equipe do Costa Rica é uma equipe muito boa. É a equipe com a segunda melhor campanha do campeonato. Veio aqui com a proposta de jogo de segurar o Operário. Mas mesmo assim, iniciou o jogo pressionando o Operário com mais iniciativa, né? E no segundo tempo ele conseguiu equilibrar bem o jogo. O Operário em nenhum momento conseguiu impor o seu futebol, propor o jogo, muito lento no meio de campo, né? É, começou com a Buda no meio de campo, então tinha alguma dificuldade para a criação de jogada. E na verdade o placar acaba sendo justo, pelo que realizaram as duas equipes. As duas equipes nessa tarde aqui de hoje. O campo encharcado dificulta bastante. É, o campo encharcado atrapalhou bastante o Kaique no segundo tempo aí, que é um jogador de muita velocidade, de dribles rápido, que poderia proporcionar ao Operário mais perigo no segundo tempo. Mas não tem nada perdido, não. Dá para o Operário ir lá em Costa Rica e vencer o jogo. E tem um detalhe também, né, Souza? Costa Rica volta o Tony Júnior, né? Imagina o Tony Júnior e caindo ali também o Kaique ali, fazendo esse fuzuê pela esquerda ali, né? Volta o Tony Júnior. Não, então, volta o Tony Júnior, o ataque com o Tony Júnior, o Johnny e o Kaique é um ataque muito poderoso, né? O Tony Júnior fez 7 gols no campeonato, o Kaique fez 4, o Tony Júnior já fez 2, então a força máxima no ataque do Operário. Eu acho que não tem nada perdido, não. O campo lá é bom, se o Operário conseguir impor o jogo lá, o seu jogo lá, pode vencer lá em Costa Rica sim, não tem nada perdido, não. Muito bem, gente, só... gratidão, muito obrigado pela companhia de todos, muito obrigado você que acompanha nossa transmissão aqui pelo canal do Operário no YouTube, mais uma vez agradecendo aí a Green Plaque, a Gazin, a Delta Biocombustível, a Sanesul, a Fundesport, o Governo do Estado de Mato Grosso do Sul, também o Instituto Moving, CEIC, Academia Performance, a Standard Hamburgueria, Paul Gráfica,
Capital News, amanhã a cobertura no capitalnews.com.br desse jogo aqui. A Marta Chaves Cake, R Cor Tintas, nosso amigo Reinaldo. Reinaldo, boa semana para você, meu irmão. Tamo junto aí. Muito obrigado pelo carinho e sua parceria, tá bom? E agradecer a equipe da Tarde mais uma vez, agradecer os nossos câmeras, a nossa direção, o Rodrigo e o Endrigo. Souza, obrigado mais uma vez aí. Boa semana para você. E a gente se encontra em Costa Rica. Ou melhor, a gente se encontra daqui a pouquinho, no domingo de manhã, para ir para Costa Rica juntos, tá bom, meu caro? Verdade. Um grande abraço aí a todos que acompanharam o Operário hoje aqui, através da YouTube da TV Operário, né? Um grande abraço para a torcida operariana, um grande abraço, Delina, e todo o pessoal da Target. E até domingo lá, com a vitória do Operário lá, o Operário sendo campeão lá em Costa Rica. Vai ser muito bonito. E parabéns mais uma vez o torcedor operariano. Você que atendeu o apelo, 2.000 pessoas, foi batido o recorde do Operário nos jogos aqui no Jacques da Luz. Estava tendo uma média de 500, 600 pessoas no estadual e hoje mais de 2.000 pessoas. Parabéns à torcida operariana por essa força. Foi uma festa incrível. Desde cedo, a partir das 2:30, 3 da tarde, a Garra Operariana já chegou fazendo a festa, o Esquadrão Operariano também. Muitas crianças, a família de Campo Grande, os operarianozinhos curtindo aí esse jogo aqui no Jacques da Luz. E muito obrigado realmente à torcida operariana. E foi o que o Souza falou: quem é tradição, quem é grande no futebol de Mato Grosso do Sul é o Operário. Costa Rica tem a vantagem de jogar em casa, afinal, mas o Operário vai para cima. E se colocar a bola no chão, usar o gramado bom lá de Costa Rica, ter muita tranquilidade, buscar o primeiro gol, a gente vai conseguir esse bicampeonato, o 13º título do Operário na história do futebol de Mato Grosso do Sul. Gente, muito obrigado pela audiência. Convidar você para dar um confere lá também, fazendo meu jabazinho aqui, @delinanarrador, tá? Dá uma moralzinha lá no Instagram, me persegue lá, @delinanarrador. E olha, muito obrigado a você que já é inscrito no nosso canal, youtube.com/operariotv. Já dá um like, já dá um like, compartilha aí as nossas transmissões. E vem aí a Série D do Brasileirão. O Operário indo pra cima num grupo difícil, mas a gente conta com a sua torcida também aqui no nosso canal do YouTube, tá? Endrigo, tá na conta já, meu filho? Mais um dia do Fundo de Garantia? Beleza, então. Gente, boa semana pra todos. Domingo que vem, encontro marcado lá em Costa Rica. A grande final, segundo jogo, o Operário indo atrás do bicampeonato lá em Costa Rica. Operário TV, garra, amor e tradição. Boa semana a todos.
Vamos renovar o ambiente, dar uma cor nova, deixar a sua casa ou escritório mais bonito. Chega de parede descascada, de cor apagada e sem graça. A R Cor Tintas tem uma infinidade de cores, texturas, grafiatos, resinas para dar aquela cara nova. Nós fabricamos a cor que desejar e também trabalhamos com outras marcas. Coral, Brasilux, Souvenir, as principais do mercado. Nós funcionamos de segunda a sexta, das 7 às 17 horas e aos sábados, das 7h30 às 11h30. Venha na R Cor Tintas e escolha a sua. Rua Terlice Maria, 1831, no Manuel Taveira. O telefone é o 3362-9563 e 999-83-4069. Gráfica aqui na Gunter Hans é sinônimo de qualidade e bom preço em material gráfico. Do offset a livros, encadernações, banners, lonas, tudo que a sua empresa precisar. Então anota aí, sua empresa está precisando de material gráfico de qualidade? Paul Gráfica é o nome. Atendemos pessoas físicas e jurídicas. Os melhores equipamentos para a sua impressão estão aqui. Funcionamos de segunda a sexta, das 8 às 18 horas. Serviço bem feito é aqui na Paul Gráfica. Faça o seu orçamento. Avenida Gunter Hans, 3495, aqui no Aero Rancho. O telefone é o 996740523. Vaca make a better man.